Galera, ao vivo novamente, eu quero pedir a vocês, desculpem, que a gente teve um probleminha com a conexão, que é a internet, no caso, ela deu uma caída, voltou, algumas pessoas não estavam conseguindo escutar o áudio, tá bom? Então, pessoal, quem tiver com algum probleminha de conexão, ou alguma coisinha assim, ó, manda mensagem no Facebook, no Instagram, no YouTube aí, comenta, porque aí a gente... É porque assim, ó, aqui é na roça, tá entendendo? A conexão nossa talvez pode ser que vai oscilar, vai ser que pode acontecer isso daí, tá bom? Mas a intuição é sempre que a gente corrija e que vocês possam assistir com a máxima da qualidade, não é verdade? Então, pessoal, vamos seguindo de moda. Se vocês puderem mandar pra gente se tá saindo o áudio, se tá saindo a imagem perfeita aqui. É isso, Angelina? Positivo? Deu sinal de positivo? Aí o chicote estrala. Vamos lá fazer moda? Eu quero... Orinha, sorta pra nós o sol pra castigar aí, que eu quero castigar o trem hoje. Hoje eu quero cantar, porque faz muito tempo que não canta, né? Aí a garganta vai tomando uma proporção meia. Pode sortar o trem aí, que a hora que começar, né, estrala. Ô, trem! Nossa senhora! Então vamos lá, gente. Qualquer coisa é só chamar nós aqui no WhatsApp, no Facebook aqui, na mensagem, no WhatsApp, qualquer lugar. Nós responde e nós tenta consertar. Simbora de moda. Ô, João, você vai cantar a música depois? Posso acertar ali? Manda bala. Ó! Ó! E caça briga à toa e adora passar raiva, nunca vi. Eu queria te entender na boa, mas o que quer, o que não quer, até e assunto nada a ver. Você quer me provocar, quer me fazer ciúmes de graça. Eu não sou de educar, mas eu vou descontar aquilo que você mais gosta. E hoje e vai sentir na pele o que é passar raiva. Botar o meu melhor na cama de pirraça. Quando você for virando o olho, eu vou parar e só pra castigar. E hoje eu só na cabela, arrumado na cabeça. Seu quarto hoje eu arranco a telha. Quando cê for virando o olho, eu vou parar e só pra castigar. Segura! Até em assunto nada a ver, você quer me provocar, quer me fazer ciúmes de graça. Eu não sou de retrucar, mas eu vou descontar do que? Aquilo que você mais gosta. E hoje cê vai sentir na pele o que é passar raiva. Vou dar o meu melhor na cama de pirraça. Quando cê for virando o olho, eu vou parar e só pra castigar. E hoje não sobra cabelo arrumado na cabeça. No rumo do seu quadro hoje eu arranco a telha. Quando cê for virando o olho, eu vou parar e só pra castigar. Trevão de mar, cê é louco, cachoeira. Ó, eu quero fazer um pedido aqui, pessoal que estiver em casa aí, que tiver tudo ok, a transmissão, que tiver com áudio bacana, que tiver com a imagem bacana, por favor, gente, pode ser, a gente faz um negócio assim, ó, aqui a gente tá fazendo, é tudo isso aqui de coração, por quê? Todas essas empresas que estão passando aqui no canto da tela, aqui, ó, acho que deve estar no meu canto esquerdo, de vocês aí, canto direito de vocês, eles acreditaram no trabalho de cada um aqui, e puderam, para que essa live aconteça. Então a gente tem que dar o nosso máximo aqui, como sempre. Então, mandem pra gente, né, se você tá assistindo, se tá beleza, se tá legal. Porque assim, ó,
O pessoal se tiver 10 pessoas assistindo, se tiver 1.000 ou se tiver 10.000, para essas pessoas que estiverem assistindo, a gente vai estar fazendo o nosso melhor, beleza? Então, tá legal agora, Gelino? Tá? Tá filé? Então, agora, gente, o negócio engrenou. Agora você segura o percão na descida, porque o negócio vai... Não, é percão mesmo. Eu quero mandar um abraço. Essa aqui é no pessoal. Eu quero mandar um abraço pro pessoal lá da Olicom. É o pessoal onde eu tô trabalhando lá. Eu quero mandar um abraço pro meu parceiro Du, pro Jefinho, pro Juju. Pra todo mundo lá, não é verdade? Meu patrão Lucas, um abraço pra você, viu? De coração. Obrigado, você tá me dando... Ó, se você não tivesse me dado serviço, eu tava passando fome. Simbora de mó. Vamos fazer um ao vivão? Simbora de Bruno Marrone, parceiro. Vamos de dormir na praça. Segura assim, ó. Vem. Eu caminhei sozinho pela lua, ali com as estrelas e com a lua. Deitei no banco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. Vem comigo assim, ó, vem. No sonho você veio provocante, me deu um beijo doce e me abraçou. E vem na hora H do ponto alto do amor. Já era dia, o guarda me acordou. Segura assim! Agora eu não sou vagabundo, eu sou delinquente. Sou um cara carente, eu dormi na praça, pensando nela. Chego a descer, meu amigo, me bata, me prende, faça tudo comigo, mas não me deixe. E o quê? Ficar sem ela. Sonho você vê provocante. Me deu um beijo doce e me abraçou. E vem na hora H do ponto alto do amor. Já era dia, o guarda me acordou. Segura assim, vem! Vem, guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente. Sou um cara carente, eu dormi na praça, pensando nela. Chego a descer, meu amigo, me passa, me prende, passa tudo comigo, mas não me deixe. Mais uma vez, tá? Ficar sem ela. Vem de novo assim, vem. Chego a descer, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente, eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Oh, daqui a pouco eu caio de costa. Nossa, Gabriel. Daqui a pouco eu caio de costas nesse forro que eu tô aqui. Gente, mais uma vez agradecendo. O pessoal tá curtindo aí nossa live. Esse é o intuito de ajudar, de arrecadar alimentos. É uma live solidária. É uma live aqui para você que possa, assim, tá cooperando. O PicPay tá no canto da sua tela aí. Que lado que fica para mim, Angelino? Do meu lado direito ou do meu lado esquerdo? Do lado esquerdo de quem tá assistindo, então é do lado direito meu, é isso? Ah, eu tô firmando. Então, do lado direito de vocês aí, tem um QR Code aí, o pessoal que quiser doar, o nosso valor mínimo de doação aí é uma cesta básica que é um valor de R$60. Então, pessoal que puder, né, os empresários que já fizeram parte de alguma live aí, que possa tá podendo cooperar para que a gente possa, assim, alcançar o número máximo de famílias que precisam da doação. Isso daqui que a gente está fazendo hoje não é somente para nos alegrar, não é somente para que vocês tenham o entretenimento em casa, mas sim para que a gente possa arrecadar alimentos, beleza? Olha aí, depois você põe o repertório na tela para mim, fazendo um favor. Ô João, você vai cantar uma música hoje? Vai, né?
Depois, não adianta falar baixinho não, filho. Vai cantar mesmo. O Gabriel, eu sei que vai cantar. Manda um trincadinho pra mim. Hã? Tá com a garganta ruim? Tá ruim? O Der canta também, que eu sei que canta. O Izinho, eu sei que canta. Nutrifranga, EOS Produções. Eu quero agradecer o EOS Produções, o Oreia, que é o meu parceiro aqui. Pode mandar bala, Oreia. Simbora, senhor. Pessoal, eu mando um trincadinho. Pode ser um trincadinho. Ei, Jorge Matheus, hein? Eu já falo o João Neto e Frederico aqui. Nossa, aí fica bom, hein? Deixa eu ver aqui como é que tá os comentários aqui, que eu não entrei ainda. Vou entrar aqui na página. Então vamos embora de moda assim, ó. Vem. Eu quero ver o quanto que nós vai arrecadar dessa cesta básica. Tem já bastante, hein? Vale a pena eu gostar de você, vale a pena eu parar de viver pra te ver, vale a pena eu dormir mais tarde, vale a pena toda essa saudade. Será que compensa eu largar minha rotina de cachaça pra te esperar lá em casa e fazer vários nada, nada? Vem! Eu também o caminho andado, se parar é feio entre uma noite e outra. Eu vou correndo o risco de quebrar a cara. Pra quem já teve um coração quebrado, um trincadinho não é nada. Já tá meio caminho andado, se parar é feio entre uma noite e outra. Eu vou correndo o risco de quebrar a cara. Pra quem já teve um coração quebrado, um trincadinho não é nada. Vale a pena gostar de você, vale a pena parar de beber pra te ver, vale a pena eu dormir mais tarde, vale a pena toda essa saudade. E será que compensa eu largar minha rotina de cachaça pra te esperar lá em casa e fazer vários nada, nada? Já tá meio caminho andado, se parar é feio entre uma noite e outra. Eu vou correndo o risco de quebrar a cara. Pra quem já teve um coração quebrado, um trincadinho não é nada. Já tá meio caminho andado, se parar é feio entre uma noite e outra. Eu vou correndo o risco de quebrar a cara. Pra quem já teve um coração quebrado, um trincadinho não é nada. Eu vou correndo o risco de quebrar a cara. Pra quem já teve um coração quebrado, um trincadinho não é nada. Boa, moda boa, obrigado. Ei, moda boa demais, hein? Pensa bem. Quero mandar um abraço pra minha mãe que tá assistindo lá. O meu filho João Vitor. Filho, te amo, viu? Beijo no coração. Minha esposa tá assistindo também. E todos vocês que estão assistindo aí, obrigado, viu? Obrigado de coração mesmo, que isso aqui é por uma causa nobre, é uma causa de doação. A gente pode acompanhar o pessoal aí que tá... Ô, Angelino, como é que tá a visualização aí? Tá bombando? Tá bombando, tá bombando, tá subindo o poeirão, tá na puta da Raquel. Essa é boa. Essa é boa, hein? Então, se tá legal, tá bom, né, Angelino? Né? Gente, o Angelino... Pra quem não, ele tá atrás das câmeras, ele que é o responsável por estar levando essa imagem e essa qualidade de imagem e vídeo, e áudio e vídeo pra vocês. Ele, o Maico e a esposa do Angelina, que é a esposa, não casou ainda, né? Ó, no dia que vocês for casar, por favor, gente, chama nós pra cantar, por favor. Ó, gente, quando vocês olhar na cara do baixista ou na cara do sanfoneiro, que estiver assim, ó, é um orgasmo da música. Isso daí é uma coisa natural. É porque tá bom, quando o negócio tá bombando mesmo, que tá gostoso de fazer, isso daí é uma coisa muito boa, não é verdade, João? Aí, ó, falou a verdade. Falou a verdade, falou tudo. Tá, obrigado. Tchau, obrigado. Ó, daqui a pouquinho, meu querido Maicon vai vir aqui pra falar com vocês, pra agradecer a todo o pessoal que veio aqui junto com a gente fazer as doações, as empresas e todas as pessoas. Arroz e feijão do Dé, eu quero agradecer o arroz e feijão do Dé, obrigado, viu, gente, de coração. Ao Banco Sicredi, que deu um chapéuzinho pra nós aqui. Aí, ó, pra você ver, ó, cabelo não tem mesmo mais, agora tem que usar chapéu, né, fazer o quê?
A hora que eu ficar rico, eu vou pôr cabelo, você pode ter certeza. Ah, se eu vou. E se tiver algum empresário forte aí pra mandar nós pra estourar no Brasil aí, né? Vai embora. Ô, Maico, na próxima você vem falar dos patrocínios, beleza? Simbora de moda assim, ó. Eu quero ver aqui o Zé da Recaída. Quero ver quem sabe cantar. Quero mandar, eu não sei se está assistindo, falou que ia assistir. Meu parceiro Lena, Márcia, o Cadu, a Belly, pessoal aí que está sempre contratando o Ronaldo Marques, apesar da pandemia, antes a gente estava fazendo. Vamos lá de trinco. Zé da Recaída. Ô, modão dos bons. E lembrando, gente, amanhã eu tenho que trabalhar. Amanhã eu tenho que trabalhar. Ô, coisa brava. Mas, graças a Deus, estou com saúde. Eu quero agradecer o pessoal do Olicon lá que tá assistindo lá, viu? Tudo pessoal aí, o João Teera, não sei se ele tá assistindo aí. Manda um oi pra mim aí, ó. Simbora assim, ó. Vem! Estou há mais de 2 horas ensaiando uma recaída. Número já tá na tela, é só apertar o verinho e me ver. Uma dose pra mudar minha vida e dar melhor que você tem. E pra ver, e com inspiração e onde para ela vem, o empurrãozinho que falta, ai, ai, ai. Vem! Pra completar essa chamada, ai, ai. Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vivo cê me chama de benzinho. Vem! Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vivo cê me chama de benzinho. Oh! Cara lavada. Viver uma dose pra mudar minha vida. Vida melhor que você tem. E pra ver se com inspiração e olho para ela vem o empurrãozinho que volta. Ai, ai, ai. O quê? Pra completar essa chamada. Ai, ai. Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vir, cê me chama de benzinho. Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vir, cê me chama de benzinho. Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vir, cê me chama de benzinho. Atende aí. Tremão! Nossa senhora, que é isso? Que banda é essa, menino? Nossa. Não, vou falar pra você, gente. Olha, os homens é o cross mesmo, os homens manja mesmo. Ô, já o Silvio Santos vem falar com vocês aqui, viu? Quero mandar um abraço, peraí que estão falando comigo. Ronaldo Ribeiro tá escrito. Ô, Ronaldão Ribeiro, ô, Ronaldo. Ele mandou mensagem pra mim agora há pouco, agora que eu tava vindo. Falou que tava, ó, já vi tua foto aqui, viu, Ronaldo? Aqui, né? Ó, Ronaldão, obrigado, viu, de coração. Você sabe que eu gosto demais de você. Bruno Ribeiro. Elite Leilões, obrigado de coração, Brunão. Esse é um dos caras que, né, que acreditou no Ronaldo Marques desde o começo e sempre pôde, né, passar coisas boas pra gente. Isso daí a gente leva pro resto da vida. Beleza? Ô, Maico, fala um pouquinho aqui com o pessoal aqui pra nós agradecer o pessoal que tá... Agora ele vai... Ó, o Silvio Santos Sertanejo, pra quem não conhece, vos apresenta aqui, ó. Meu querido Maico Alcântara. Ele me deixou sozinho aqui, peraí. Boa noite, banda, primeiramente. Boa noite, meu caro Télio, o meu técnico aqui mais pra frente. Ah, agora eu entendi porque que ele tá voando direto aqui. Rapaz, eu tô bonito aqui também. Perdeu, vou ficar aqui agora. Bom, meus amigos,
Quero aqui falar um pouco agora sobre as empresas que estão nos apoiando, que estão nos ajudando nessa causa tão importante que é essa live solidária, que vai ajudar tantas famílias necessitadas que, infelizmente, estão passando dificuldades diante dessa pandemia que a gente está vivendo, que é a Covid-19. Então, vamos falar de algumas empresas aqui. A Rosalim Móveis, Construtec Estruturas Metálicas, São Paulo Automóveis, a CAC Construções, Alavanzia, Fábrica de Uniformes, Paulo Pirola Buffet, que, por sinal, que ajudou no cenário também, né, Ronaldo? Ajudou nas cadeiras aqui, nos bistrozinhos, foi super bacana. E as Soluções e Eventos, eu não sei se dá para mostrar aqui em cima, né, Gelino? Que montou essa tenda, como é que chama? Tenda Cristal? Tenda Cristal, que tem um teto transparente aqui. E olha só. Então é isso aí. Daqui a pouco eu volto para falar mais sobre os nossos queridos amigos. Que... Como é que é? Eu quero ver o que... Não, o Maico falar já é uma coisa assim, né? O homem fala bem, fala bonito, é bonito, olha pro seu estilo do garoto. Ele é sertanejo. Aí, ó, não tava namorando e já tá noivo. Ah, como é que chama a tua noiva? Ô, Jennifer, o Maico falou que agora ele já... Ele vai marcar comigo já o casamento aqui pra nós cantar no casamento de vocês. Obrigado, viu, Jennifer? Eu fico muito feliz de cantar no teu casamento. Amato você depois. Ó, obrigado, viu, todo o pessoal aqui. Ô, Rosalim, obrigado, viu, de você estar participando com a gente aqui. Pessoal, todo mundo. Nossa, tem gente, hein, rapaz? Quantas empresas foram até o total? Tem depois como passar pra gente ver quantas foram? Agora, eu quero chamar aqui com vocês uma atração especial vindo diretamente de São Paulo. Não, o Silvio Santos sertanejo, nenhuma live tem. Você já fez isso em alguma outra live ou não? Ah, não, sim, claro, a de vocês. Mas em outra vocês nunca fez. Ah, aí que... Senhoras e senhores, meus amigos, meus colegas de trabalho, vocês que estão assistindo aqui a live do Rotary Club, juntamente com o meu amigo Ronaldo Marques. Ai, meu Deus, olha, ele só sabe passar vergonha. Pelo amor de Deus. Daqui a pouco eu volto, viu, gente? Deixa, canta que você sabe cantar, é melhor que eu. Ei, Marcos. Pessoal, se tiver tudo ok aí, por favor, manda os seus comentários. Pede música, vamos pedindo música. Pede uma música pra mim, por favor, que a gente vai, ao decorrer da live, a gente vai fazendo. A gente já recebeu alguns pedidos aqui e a gente vai fazendo conforme a gente vamos tendo aqui na mão, beleza? Ô parceiro, puxa pra mim um Evidências pra nós, fazendo um favor. Evidências em Dó. Não sei se o Sabirilo tá assistindo, mas... Essa música dói, hein? Essa música dói, hein? Ô, São Paulo! Pelo amor de Deus! Canta comigo em casa assim, ó. Quando digo que deixei de te amar, é porque te amo. Quando digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, faço coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais, não é separar as nossas vidas. Vem comigo, seu bem. E dessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências.
mas daquele ver fingindo que eu não posso enganar meu coração. Eu sei que te amo, chega de mentira, de negar o meu desejo. E eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. O quê? Só quero ouvir você dizer que sim. Bem, diz que é verdade e tem saudade. E ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade e tem saudade. E ainda você quer viver pra mim. Oh, roda! Eu vou chorar. Ô, oh, sanfona, é a da mãe. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E dessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo que eu não posso enganar meu coração? Por quê? Eu sei que te amo, chega de mentiras e negar o meu desejo. E eu te quero mais de tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. E o quê? Só quero ouvir você dizer que sim, vem. Me diz que é verdade e sem saudade. E ainda você pensa muito em mim. Me diz que é verdade e sem saudade. E ainda você quer viver pra mim. Me diz que é verdade e sem saudade. E ainda você quer viver pra mim. Meu Deus! Deixa eu dar o celular aqui pro meu parceiro aqui entrar pra nós aqui, pra mim acompanhar os comentários, né? Que graças a Deus, eu acredito, Angelino, que tá sendo bem visualizado, Angelino. Tá legal? Visualização tá boa? Sério mesmo? Explodiu? Nossa, isso é bom demais, gente. Isso aqui, gente, eu tô falando assim, ó, isso é bom demais, assim, ó, pra gente que é músico, pra gente que é cantor, pros músicos, isso pra gente aqui, a confiança que o Rotary passou, né, no nome do Ronaldo Marques, e assim, ó, através de mim, eu tenho os músicos que confiam no meu trabalho pra estar junto comigo aqui hoje. Então, eles confiaram a mim, né, poder estar fazendo um trabalho bacana para a gente estar podendo representar essa é uma instituição, né, gente? Isso eu tenho certeza que é isso, né? Senão eu falo besteira aqui, então vocês me corrijam se eu falar alguma coisa errada, tá bom? Então, que essa instituição possa, sim, repassar essas cestas básicas para que essas pessoas possam, sim, receber que realmente estão precisando. Beleza? Orenho, põe a número 6 para nós aí. Põe no 6 aí, que eu quero ver esse trem cantar agora. Trem bom demais. Deixa eu ver, tá conectado aí? Facebook. Deixa eu ver aqui. Pode sortar, Orenho, qualquer coisa aqui, né? Vai falando. Fernando Carvalho. Quero mandar um abraço pro Jonathan. Ô, Jonathan, um abraço pra você, viu, meu querido? Nossa, simbora assim, ó. Ó. Ajuda eu aqui. Me deu uma tonteira, traz uma cadeira que eu vou cair. Me deu uma água com açúcar aí. Ó, errei.
já me senti assim. O quê? Eu tenho uma doença que tem 1,70 m e acabou de entrar ali naquela porta. Essa conta tá aumentando os sintomas. E o quê? E o peito tá doendo e tomara que seja invado. Se for amor eu tô ferrado, e aí vai ser pior estrago. E o peito tá doendo e tomara que seja invado. Se for amor eu tô ferrado, e aí vai ser pior estrago. Ajuda eu aqui, me dê uma tonteira, traz uma cadeira que eu vou cair. Cancela a cerveja, traz água com açúcar aí. Já me senti assim. Vem assim, vem. Eu tenho uma doença que tem 1,60 m e acabou de entrar ali naquela porta. Essa conta, o quê? Tá aumentando os sintomas. E o peito tá doendo, e tomara que seja invado. Se for amor eu tô ferrado, e aí vai ser pior estrago. E o peito tá doendo, e tomara que seja invado. Se for amor eu tô ferrado, e aí vai ser pior estrago. Irmão demais, sou. Que é isso, hein? Meu Deus, isso é bom demais, gente. Bom demais estar com vocês hoje nesse sabadão. Sabadão tá todo mundo tranquilo, tá todo mundo de boa, só curtindo sabadão de boa. Trabalhou a semana inteira, não é verdade? Hã? É, tem gente que trabalha até no sábado. Então o sábado é um dia de trabalho ainda, né? Então não tem o que fazer. Não temos o que fazer. Então, vamos de moda boas, então. Vamos de atrasadinha pra, né, fazer um negócio assim, ó. É um pagode ou um pagodinho, né? Pagodinho. Simbora, pagodear. Vamos pagodear, então. Simbora. Ô, Feijão do Dé. Quero agradecer o Feijão do Dé. Quero agradecer Morandinho. Obrigado, Morandinho. Obrigado por fazer parte dessa live com a gente, por estar ajudando a gente com as colaborações aí com as cestas básicas e todo mundo aí. Olha, tem gente aqui, tem gente mandando mensagem aqui. Simbora, senhor. Botei a minha roupa pra esconder os meus defeitos, pra gerir um perfume pra te impressionar. Cheguei mais cedo pra te ver chegar, e você chegou atrasadinha, mas tava linda. Minha boca calou, mas meu coração gritou por cima. Vem comigo assim, ó, vem. Vai na fé, aposta nela que ela é uma boa menina. Vamos pular, rapaz, que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. Vamos pular, rapaz, que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que vai ser, eu tenho dom. E daí que é nosso primeiro encontro, hoje eu te vejo com dom. Ô, manda boa, hein? Vem! E você chegou atrasadinha, mas tava linda. Minha boca calou, mas meu coração entrou por cima. Vem comigo assim, ó, vem. E vai na fé, aposta nela que ela é uma boa menina. E vamos pular, a base que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra
daí que é nosso primeiro encontro. Hoje eu te brinde com... Oh, vem! Hoje eu te vejo pronto. Vem! Hoje eu te vejo pronto. Boa, da boa! Hoje eu te vejo pronto. Pessoal, tem bastante gente me mandando aqui, o pessoal dos meus contatos aqui, que estão mandando, que estão assistindo a live em casa. Tem bastante gente, tá muito bacana, gente. Obrigado, tá muito legal. Pessoal lá em São José do Rio Preto estão assistindo a live. Oh, coisa boa! Marcos Ronca, ô Marquinhos! Você sabe que lá na usina nós domina também, Marquinhos, nós trabalha com os homens também. Falar com eles. O YouTube tá bombando? Tá bombando, tá bombando, tá subindo poeirão, tá na ponta da raquete, meu som tá que nem... Deixa eu ver quem tá no YouTube aqui. Eu não sei a letra dela inteira. Não é faz. Deixa, oh, gente, eu sou ruim pra ler, hein? Nossa, eu sou ruim pra ler. Henrique Moraes, boa, Mogi das Cruzes. Ô Henrique, obrigado, viu? Lá em Mogi das Cruzes, Henrique, mandando um abraço pra nós aqui. Ronaldo canta cheiro de shampoo. Depois nós vamos fazer o cheiro de shampoo. E nós vamos fazer mais um do Nova York. Depois nós vamos fazer ela. Essa música é boa, hein? Meu parceiro ali, eu vou falar pro senhor. O braço direito ali faz o... Bora! Áudio e vídeo ok. Mandaram aqui pra nós. Eita, tão bom demais. Quem mandou? Ó, o Marquinhos Ronque. Ô, Marquinhos, obrigado. Obrigado. Marquinhos Ronque, um grande amigo meu. Esses dias pra trás agora... Por causa do negócio da pandemia, eu recebi um convite muito especial, né, dele, que quando estava normal, a gente estava podendo fazer show, ele chamava a gente para fazer um show, cantar, e foi aniversário do pai dele, e eu nunca tinha feito isso, eu nunca tinha feito uma serenata, né, foi uma serenata, eu acho que foi uma serenata. Aí nós foi lá na porta da casa dele, eu com a viola, violão, tá do lado, eu não sou um tocador, falava, cara, bam, não. Mas, né, Gabriel? Eu não sou, eu sou homem, fala a verdade. Eu não... Então, o que acontece, né? Foi lá e fizemos umas músicas pra ele lá. E obrigado, viu, Marquinhos, de ter me chamado aquele dia. Foi só eu lá fazer umas modas, então foi muito bom. Obrigado, viu, Marquinhos? Aí, ó, falaram aqui, Marquinhos, ó. Eu nem lembro de chamar nós pra ir. Falei, não pode, lá né, foi na porta da casa, lá não tinha como. Aí, ó, tá vendo? Então, vamos fazer... Oizinho, puxa a cobaia pra nós, só no violão aí. Você lembra ela? Você lembra ela, não é fazer. Ô, celular liso, hein, Maico? Pelo amor de Deus. Tem? Pode ser, vamos fazer cobaia então, que... Ó, oh, não vira. Tem que dar uma chacoalhada nele? Tem. Ó, oh. Não tá virando. Ó, oh, tá bacana, gente. Obrigado de coração. Mãe, obrigado, viu, que você tá assistindo. Meu filho também, João Vitor. A minha esposa, Rose, te amo, viu? Você é tudo da minha vida. Se não fosse você, eu não tava vivendo o que eu vivo hoje. Tudo que eu tenho. Eu era meio louco, viu? Eu era meio louco, tava meio atrapalhado, andava meio perdido no mundo. Então, a minha mulher é a razão de tudo isso estar acontecendo na minha vida. Obrigado, viu? Ó, oh, hoje tem. Então, moço do céu, nossa, eu não posso nem contar isso. Nossa, meu Deus do céu. Pessoal, tem um recado aqui que mandaram através do WhatsApp. Ah, não é? Ah, é só ler. Ah. Lugares que estão nos acompanhando. Ó, os lugares que estão acompanhando a nossa live. O estado de São Paulo, Minas Gerais, é isso aqui? Santa Catarina... Rio Grande do Sul, Paraná, Mato Grosso, Estados Unidos e Portugal. Ah, eu vou falar uma coisa pra vocês. Você tem o nome dessas pessoas? Você tem alguém ou não? Não? É que assim, gente, essas pessoas entram simultâneas, é isso? É? A localização do Facebook faça com que essas pessoas... Gente, você que está no estado de São Paulo,
Você que está em Minas Gerais, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná, Mato Grosso, Estados Unidos e Portugal. E eu quero mandar um abraço pro meu Fabrício lá, lá em Milão, que eu sei que ele está assistindo, que ele mandou aqui agora para mim. Gente, vocês, para mim, aqui, junto com meus parceiros, junto com essa equipe aqui, que faz parte de tudo isso, eu quero agradecer demais vocês, porque isso se torna uma coisa nova para a gente, de estar recebendo pessoas que nunca viram a gente, que nunca, né, hoje estão conhecendo. Então, se você está na sua casa aí assistindo, pega nós e leva para nós cantar lá em São Paulo, leva nós para cantar lá no Paraná, leva nós para cantar, é, vocês achou que ia ficar assim, nos Estados Unidos, vamos fazer uma turnê aí, ó. Vamos pro Texas, vamos embora de moda. Sorte pra nós aí. Obrigado, gente. Coração, não é? Fala as brincadeiras mesmo. Ô, Luana! Ô, você tem um emprego pra mim, olha aí. E qualquer coisa aqui, e me mantenha perto de você, e posso fazer cafuné no cabelo, vigio o seu som, sei lá, até prova o seu beijo, pra ver se a barba vai me arranhar. Eu posso ser fiscal no seu olhar, nem precisa pagar. Vem, pego sua toalha pra quando você sair do banho. Posso ser a covaia pra quando você fizer seus planos. E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. E antes de amar, meu bem, testa esse amor. E o quê? E quando for beijar alguém, e testa esse beijo em mim, antes de amar, meu bem, e testa esse amor em mim. Me prenda, me abraça e não saia, aceito esse emprego de cobaia. Me prenda, me abraça e não saia. E o quê? Aceito esse emprego de cobaia. Pego sua toalha pra quando você sair do banho. Pego sua toalha pra quando você fizer seus planos. E quando for beijar alguém, e testa esse beijo em mim, antes de amar, meu bem, e testa esse amor. Gabriel. E quando for beijar alguém, tu testa esse amor em mim, antes de amar, meu bem, tu testa esse amor em mim. Me prenda, me abraça e não saia, aceito esse emprego de cobaia. Me prenda, me abraça e não saia, aceito esse emprego de cobaia. Meu Deus, que coisa boa. Como que é bom cantar, gente. Quando a gente faz uma coisa que a gente ama, a gente sente o prazer na flor da pele, gente. É uma coisa impressionante, não é verdade, Eder? Né, João? Não é verdade? É uma coisa, é, 3 meses parado sem cantar. Então é assim, gente, é uma coisa que impressiona de verdade. Quando a gente faz um negócio que a gente ama, é uma coisa que a gente faz de coração e a gente sente. Esse álcool gel aqui, ó, como nós não tá bebendo, a gente não, ninguém aqui bebe, viu, gente? É mentira. Mas hoje não, hoje a gente tá tomando uma aguinha. Aí quando
farta o arco no sangue, nós dá um pingo aqui dentro e toma um golinho de água com álcool em gel. Álcool em gel não é bom pro corona? É? Eu bebo essa garrafa inteira de arco se for bom pro corona. Eu quero que o Maico daqui a pouco venha falar dos patrocínios aqui, depois, tá bom? Tá chovendo? Não, né? Não tá chovendo? Não. A gente tá debaixo de uma tenda aqui, viu, gente? Foi montada uma tenda aqui. Esse é uma tenda cristal lá do Ratinho, da Solução. É isso? Como é que chama lá? Soluções Eventos. Obrigado, Ratinho, por ter patrocinado essa tenda maravilhosa para nós aqui. Obrigado de coração. Então, esse plástico que vocês estão vendo... Olha lá, ó, ó. O negócio, quando é bom, rapaz. O negócio já mostra aqui que o negócio tá... O Ratinho aí, ó, tenda sua aí. Obrigado, viu, de coração. O Michael Ligier na câmera, rapaz. Nossa, o homem não deixa passar batido, não. Como é que é? O homem é rápido, mas rápido com força mesmo. Bora fazer uma moda aqui? Vamos de 05 aí. Vem de 05 comigo aí. Ei, moda. Aqui nós vai por códigos. Aqui nós tá meio afastado, gente, por causa do distanciamento social, beleza? É, vamos de propaganda. Simbora assim, ó. Vem. Vai indo? Tá indo? Ela é o computador. É que a gente, né, das vezes aqui faz um ao vivão, faz um VS. Todo mundo faz no VS, por que nós não pode fazer? Ah. Ela queima o arroz, quebra copo na pia. Essa música vai pra minha mulher, viu? A minha mulher, eu nunca vi quebrar copo e queimar arroz na minha vida. Oh! Ela ronda demais, mancha as minhas camisas. Não tem medo de olhar, e quando ela tá naqueles dias, é isso que eu falo pros outros. Mas você sabe que o esquema é outro. Por quê? Só faço isso pra malandro não querer crescer. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te vender amor. É pavor, é pavor. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te vender amor. É pavor. É minha cruz do mês quando e acabou. Quebra copo na pia, dá até medo de olhar. E quando ela tá naqueles dias, é louca demais, mancha as minhas camisas. Dá até medo de olhar. E naquela tá naqueles dias. O quê? É isso que eu falo pros outros. Mas você sabe que o esquema é outro. E o quê? Só faço isso pra malandro não querer crescer o olho. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te vender amor. É pavor, é pavor. E tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te vender amor. É pavor, é minha cuido mesmo e acabou. Rapaz, o Deir tá dando cada cacetada nessa bateria aqui, que acho que ele tava com uma saudade de tocar, que eu vou falar uma coisa, ele tá quase rachando. E ele falou que a bateria é nova. Gente, pensa numa bateria bonita. Olha lá vocês aí. Ó. Ê, Deir. Tá gatão, hein? Sei que... Caramba, que bateria bonita, velho. Queria ter uma dessa, viu? Já vou que arrebenta a pele da caixa aí, pronto. Cantor que é um zoiudo, foi lá e que arrebentou tudo. Quero agradecer. Meu amigo Clovinho, DJ Clovinho, que proporcionou pra gente aqui, ó, essa iluminação fantástica, né? A gente tem aqui a iluminação cênica aqui, que é da gravação, mas a gravação de ambiente, Betos e Eventos, obrigado, viu, Clovinho? Esse aqui é o responsável por estar clareando a nossa cara gorda aqui, beleza? Ei, mundão velho, sem bordeiro, acaba não! Simbora! Isso que nós não bebemos, viu, gente? Se não é beber, você... Nossa Senhora! É, então. Ô, trem! Deixa eu ver um negócio aqui. Estão mandando. Deixa eu escutar um áudio aqui, que esse aqui é do meu parceiro. Pode falar. Ah, você vai para aparecer ele, né? Ele é bonito, eu sei que ele é bonito. Olha lá. Tá de toca, malandrão, cachecol, pá, Eder.
moleque. Vamos de moda. Vamos de... Vamos fazer... Ó, quero fazer uma música aqui, ó. Ela é meio das antigas, viu? Ela é meio das antigas. É um Jorge Mateus. Eu amo escutar Jorge Mateus. Pensa em umas modas boas que eles tocam, viu? Então, vamos de... vamos de Amo Noite e Dia? Pode ser? Pode ser? Então, vamos fazer Amo Noite e Dia? Depois a Orelha vai mudar pra nós a tela ali? É? É isso? Vamos Noite e Dia. Na unha, batida rasgada, ponta tapa no beijo direito. Vamos embora. 3 meses sem tocar. Olha o que esses caras estão fazendo. 3 meses. Nós não fizemos um ensaio. Eu quero que Deus me castigue se não fez um ensaio. Vem um pedaço do meu peito bem colado ao seu. Alguma chave, algum segredo que me prende ao seu. Um jeito perigoso de me conquistar. Essa câmera aqui. Jeito tão gostoso de me abraçar. Tudo se perde, se transforma sem ninguém te ver. Eu buscava e não detalhes encontrava. Essa aqui. O tempo já. Eu vou entrar aí na casa do cinto. Mas não me dá mais. Fico nessa estrada, não aguento mais. Yeah. Passa o dia, passa a noite, tô apaixonado. O coração não vejo, sobe sem você do lado. E dessa vez tudo é real, nada de fantasia. Saiba que eu te amo, amo noite e dia. Tem um pedaço do meu peito bem colado ao seu. Alguma chave, algum segredo que me prende ao seu. Um jeito perigoso de me conquistar. Seu jeito tão gostoso de me abraçar. Tudo se perde, se transforma sem ninguém te ver. Eu busco vezes no detalhe sem encontrar você. O tempo já não passa, só anda pra trás. E fico nessa estrada, não aguento mais. E passa o dia, passa a noite, tô apaixonado. Coração no peito só, sem você do lado. E dessa vez tudo é real, nada de fantasia. Mas saiba que eu te amo, amo noite e dia. E passa o dia, passa a noite, tô apaixonado. Coração no peito só, sem você do lado. E dessa vez tudo é real, nada de fantasia. Mas saiba que eu te amo, amo noite e dia. Anjo, hein? Nossa, que modão. Faltou um pedacinho, né? Mas nós não fez bonito, ainda fez bonito ainda. Ô, Maico, lembrando do nosso patrocínio, faz favor, eu quero que você fale aqui do pessoal que a gente tem que falar porque eles acreditaram no nosso trabalho, eles acreditaram que a gente poderia, a gente pode mostrar o trabalho da gente e poder estar fazendo essas arrecadações. Então, obrigado a todos os patrocinadores. Chega pra cá, meu Silvio Santos Sertanejo. Eu vou só tomar uma água aqui rapidinho aqui do lado aqui. Vai lá rapidinho, rapaz. Opa! Ó. Ô, Jefim, tá ligando, né? Eu vou atender você do lado ali. Ah, cachorro. Ainda bem que não é cobrança, né? Será que não é? Se souber que eu tô aqui... que souber, né? Sabe que eu tô aqui, né? Fazer o quê? Ai, velho. Ah, coitada feia. Ah, tá doido? Esquenta a cabeça, não. Tudo no mesmo barco. Vamos agora falar das empresas que estão nos ajudando aqui. O representante da Frango Nutribem, Estrela Angus, é o Rafael Pfizer. Então você que quer uma carne de qualidade, uma carne boa, você já sabe quem procurar. Então o WhatsApp dele, que você pode fazer o pedido, é o 19997373398. A Cerealista Felgram, o Ideal Supermercados, Aliari Saúde e Beleza, o Banco Sicredi, Semag e Arroz e Feijão do Dé. Essas são algumas das empresas que estão nos ajudando nessa live mais do que especial, com esses músicos mais do que especiais. Ei, Gabriel Zani. Você tá falando negócio de fazer propaganda, né? Agora cantou a música fazer propaganda. Ô, Ronaldo, você sabe que essa quarentena rendeu.
Em casa. Em casa é quase todo dia. Segunda quase, terça quase, quarta quase, quinta quase, sexta quase, sábado quase. Domingo, antes do Fantástico, nós dá uma. Dá uma pensada, pensa, faz nada. Fazer o quê? Acontece, né? Mas tá bom, não vou fazer propaganda minha mulher, não, senão os outros vão ficar querendo, né? É assim mesmo que funciona. Beijo, meu amor. Simbora de música, vamos lá cantar. O que você quer cantar? Hã? O que você quer cantar? Não sei. Fui criado na fazenda. Deixa o Ronaldo cantar, que ele sabe cantar melhor que eu. Muito melhor. Vamos aproveitar os minutos de fama. Vamos lá. Vai, é teu que eu já passei vergonha. Ó, agora é. Eu quero agradecer ao pessoal do Sicredi por ter patrocinado a nossa live aqui, por estar fazendo parte dessa... Ó, gente, deixa eu pôr meu celular no silencioso aqui, que tem gente me ligando aqui. Eu nem sei onde está meu celular. Ah, tá no bolso. É que eu não tô atendendo. Ah, é o Du que tá ligando. Ô, Du. É o Du que tá ligando. Ô, Du, obrigado, viu, de você estar fazendo parte dessa live junto com a gente. Quero agradecer todo o pessoal da Licon lá que tá fazendo parte. Ó, o Lucas tá assistindo? O Lucas tá assistindo a live nossa? Fala pro Lucas doar uma cesta pra nós. Fala pra ele doar uma cestinha lá. Entra no QR Code aí, ó, no canto da tela aí. Não sei se tá de lá, se tá de cá. Faz uma doação pra nós aí, Lucas. Dá uma cesta básica aí pra nós aí. Pessoal, por favor, pessoal que estiver em casa, por favor, doa pra nós uma cesta básica aí. Só pra nós conseguir. É, a gente já arrecadou bastante coisa aqui. Só que assim, ó, quanto mais melhor, gente. É uma situação que todo mundo tá vivendo. Que imagine você que tá na sua casa, tem o que comer, tem o que beber. Isso daí é gostoso demais. Não tem coisa melhor na vida de você chegar na sua casa... De, né, de encontrar algo na geladeira, de encontrar o que comer, né? Então, só que tem gente... É, sabe uma coisa que me chocou bastante? Não foi esse ano, não. Oh! Ó, Vinhedo! Eu não sei se meu primo tá morando em Vinhedo ou Valinhos. Da mesma forma ele fez na outra live, eu vou fazer de novo. Ô, primo! Ô, oh, trem largado! Ô, primo, deixa eu pôr aqui, ó. Tá ao vivo aqui, viu? Vai falar besteira aí não, hein, cachorro. Ó, você está por onde? Ah, desligou na minha cara. Bom também. É que tá, às vezes a conexão aqui não tá legal. Primo, obrigado, viu, de você estar aí assistindo nós. É dentro da cidade de Campinas ali, estão, viu? É dentro. Valinhos, Vinhedo ali. Eu não sei certinho onde que é, porque eu não sou muito bom de lembrar as coisas, sabe? Então, obrigado, viu, primo? Pede música pra nós, já. Vocês não estão pedindo música. Por favor, pede uma música aí. Se nós souber cantar, nós canta. Se não souber, nós inventa ou pede desculpa. Um deles nós faz, né? Então, pessoal, por favor, eu peço pra vocês, de joelhos, se for necessário, por favor, é só copiar o QR Code aí, ó. Passa pra gente, faz uma doaçãozinha ali, né? A gente não pede demais. Isso daí, muita gente, é que nem eu falei, pode, tem condição, entendeu? Celular, a tecnologia hoje, é muito fácil para quem mexe com banco, para quem... Isso que eu estou falando é uma coisa assim, ó, o pessoal que tem... Ó, tá ligado, o flashback. Gente, o telefone não para de tocar. Olha aqui para vocês verem. Ó, não para de tocar, ó. Olha para vocês verem. Então, fala que eu não estou mentindo. Então, graças a Deus, se cada ligação dessa fosse uma cesta básica, eu vou te falar uma coisa para vocês. Não é enchi esse barracão que diz cesta básica. Deixa eu atender, gente. Eu quero atender pra ver de onde que é. Alô? Ô, primo. Ó, doa uma cesta básica pra nós aí. Aê, meu querido. Ó, vou colocar no ao vivo aqui pra falar que eu não tô mentindo. Quanto você mandou aí? Mandou? Você depositou aí já? Opa, positivo. Ah, aí conhece. Ô, primo, obrigado, viu, de você ter feito isso aí pra gente. Isso aí você não tá ajudando. Não só Ronaldo Marques, viu? Ó, eu tenho duas caminhonetes pra pagar em casa, tá lá na porta de casa, viu, gente? Então vocês me ajudam com dinheiro também, porque eu tenho duas, ó, eu tenho duas caminhonetes pra pagar. Uma da elétrica e uma da prefeitura que vai lá cortar água, vocês vão ajudar. Então, por favor, faça alguma coisa pra me ajudar, porque senão nós tá morto. Chama nós pra cantar assim de... Nós podíamos fazer uma live paga, não é verdade? Cada um depositava uns 2, 3 contos. Se juntar 2, 3 contos cada um que mora no Brasil inteiro, nós virava o Gustavo Lima, filho, pelo amor de Deus. Vamos de moda, vai. Ô, gente, tá um frio aqui que vocês não têm base. Nossa, você aí tá no ar. Ô, não deu certo puxar a cortina de trás aqui? Não deu certo de puxar a cortina?
Eu queria mostrar a cidade, gente. A cidade lá atrás, lá, ó. Tá dando pra ver tudo aqui, ó. Tem neblina? Não mostra? Não dá pra ver? Ah, não. Então, beleza. É que nós tá no alto aqui, nós tá no topo do topo. Hã? No outro lado da cidade tem. Ó, oh, viu? Vai, uai, pode ir, puxa. Ó, oh, quero mandar um abraço lá pro Alavanze, é isso? Fábrica de uniforme, é? Ê, Alavanze, você mora com nós assim, mano. Eu não sei a letra dela inteira, não vou lembrar inteira. Brinca. Não. Ó, oh, puxa um Christian Ralph pra nós. Vamos de Nova York. Ó, oh, pessoal aí dos Estados Unidos aí, ó. Chama nós pra cantar aí. Faz uma boa ação pra nós aí. Vamos de... Nome de Christian Ralph, simbora assim. Simbora assim. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento. Edu! Pela estrada no seu caminhão. Segura assim, ó. Cavado no peito a sombra de um dragão. Segura assim, vem! E o sonho ir pra Nova York, levar a namorada. Fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem e te buscar. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento. Pela estrada no seu caminhão. Cavado no peito a sombra de uma. Vem comigo assim, vem! Tive um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. O quê? Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 olha que levado. Saudade vem, vem, vem e te busca. Mais uma vez comigo assim, ó, vem. Na levada, na levada. Saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem. E te buscar. Nossa, imagina se fosse um show. Imagina no grau que nós tá assim de. Assim, aquela emoção. Não é grau de bebida, não, gente. Bebemos não. Pode chamar o Samu lá que fazer tricose, não tem nada aqui, não. Aqui, quando você faz um negócio com gosto mesmo, vou te falar uma coisa pra você, rapaz. O negócio sai do corpo, não é verdade? Você é louco, rapaz. Você é bom demais. Nossa, vira, vira. O negócio é bom demais. É Supermercado Ideal, apoio do Supermercado Ideal na outra live. O pessoal ajudou eu lá, obrigado, viu, de coração, essa também, isso, quero mandar um abraço pro Marcelo, lá da Cerealista Feogrão. Marcelão, nós não teve a possibilidade, eu ia até vocês lá pedir uma doação, mas eu tenho certeza que o pessoal aí fizeram a minha parte aí, né, de pedir uma cesta básica para vocês aí, obrigado, viu, de coração, foi show demais, tá sendo show. Pessoal, e comenta aí, ó, se vocês quiserem que vai os comentários, é isso? Manda, cadê os comentários do YouTube? Gente, eu não... Tá aqui? Nossa senhora, é a água, viu, gente?
Ó, não, é água, é água, é água, pode ficar tranquilo. Como é que é o negócio? Tá escrito aqui? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver os comentários. Eu não quero, eu quero cantar bastante, gente. Então vamos fazer moda. Ó, pessoal, ó, alguém fez doação? Ó, eu sei que já teve algumas doações. Tem como consultar alguma doação que já fizeram? Tem como ver isso? Carlos, tem como ver isso? Se o pessoal que já fez a doação, passa para mim depois, fazendo um favor. Se alguém já fez as doações, se entrou o dinheiro na minha conta. Ah, na minha conta não, mentira. É na conta do Sicred. Ah, na conta. Tem uma doação? Como é que é? Doval? Doval Implantes, da onde que é? Doutor Lúcio Doval, da onde que é? São João da Boa Vista, doutor Lúcio? Lúcio Doval. Doutor Lúcio, o dia que você for fazer uma festa, aí chama nós pra cantar. Pronto, falei. Rapaz, hoje eu tô vendendo mais show aqui do que... A hora que nós voltar a cantar, vou te falar uma coisa pra vocês. Se vocês estiverem gostando, comente, pede música pra gente. E ó, o seguinte, ó. Embaixo tá a conta. É isso? O que é isso aqui, Angelina, lá embaixo aqui? É o QR Code. É, do QR Code ali. Pessoal, só encostar o celular na tela ali e fazer a doação, beleza? O negócio... O que é isso aqui? Esse aqui é o pessoal... Oh, gente, ó, oh, a gente teve algumas doações aqui. Eu quero agradecer a cada um de vocês. Só o nome? Tá. Aqui está o nome do pessoal aqui. Marco Ronque, Vanessa Bento, Cláudio Jorge Melchior, é isso? É, eu não sei se eu estou lendo certo. Tiago Gonçalves, obrigado, gente. Ó, a gente não pode mentir, o que, que a gente tem aqui, a gente tem que falar. Então tá aqui, ó. A gente teve doações. Obrigado, obrigado, obrigado. Que Deus abençoe você que doou. Então assim, ó, eu queria mais gente. Eu queria poder ver essa lista aqui com muitas doações. Mas o que você doou, vocês quatro que doaram até agora, eu quero ter certeza que mais gente vão doar. Eu quero que essa lista cresça para que a gente possa fazer tudo isso daqui valer a pena. Já vale a pena por a gente estar aqui. Só que eu quero ver vocês doando, ajudando quem necessita realmente. Pensa na sua cabeça, pensa você na sua casa. Você tem o que comer, você que tem... Eu vou falar a verdade. Você que tem condições financeiras e está assistindo a live. A condição financeira, eu não estou falando assim que o caboclo é milionário, que o caboclo tem muito dinheiro, não. Se você tiver um pouquinho aí, ó, faça a diferença. Usa a tela do teu celular, a câmera aí, ó. Às vezes não usa nem para tirar foto. Manda uma doação para nós aí, não é verdade? Então é só para ajudar mesmo. Como é que é? Até agora, 150 cestas doadas. Mais de 150 cestas doadas. Pessoal, olha que benção, ó. Isso aqui chegou para mim aqui agora. Foram mais de 150 cestas doadas. Cestas prontas, é isso? Cestas prontas doadas. Eu sei que teve mais uma pessoa aí que doou uma quantidade de arroz e feijão que vai entrar, que a gente vai, com o dinheiro que a gente arrecadou, a gente vai fazer uma compra já com uma pessoa certa que vai fazer essa compra para a gente poder tá incorporando essa cesta, beleza? Então, obrigado a essas pessoas que doaram pelo QR Code. Então, manda aí para nós aí, faz a doação para nós falar teu nome aqui, para nós fazer uma brincadeira aí, beleza? Tô o celular aqui, ó, de quem que é esse trem aqui? É teu, cara? Ô, o celular ajeitado, né, velho? Tá louco, hein? Aí tem grana, hein? Pode doar, hein? Ô, pessoal da Olicon aí, ó. Por favor aí, ó. Pessoal da Olicon, que puder doar uma cesta pra nós aí, ó. Essa semana foi a semana do Vale. Aí todo mundo pegou uma cesta básica aí. Quem quiser puder doar ela aí, nós agradece. Ê, trem largado. Vamos de morra de moda. Ô, vamos de ferida curada? Vamos de ferida curada. Simbora. Rapaz, hoje o trem tá bom demais. E a água tá pingando ali, ó. Hoje, se o lobisomem topar de frente comigo, ele vira nos pés e guarda pra trás, porque hoje eu tô louco. Hoje eu tô louco pra cantar, hein? Hoje, vou falar pra você. Não, meia-noite. Não, nossa, tá doida, mano. Tem garganta aqui, aguenta. Vamos embora de moda. Deus, Deus amado. Faz a porta abrir, neizinho. Aí, modão. Quero mandar essa aqui lá pro Humberto, meu amigo. Todo o pessoal aí. Simbora, Sam. Vem assim, ó. Ô, trem bom. Não cheia de certeza, você duvidou que não existia mais resquícios de amor.
saio verde da na vida, ficando por ficar. Não contava que a saudade ia te encontrar, e agora tá aqui. Mas fiquei sem você e me acostumei. Pensei que quando te encontrasse ia perder, mas eu nem balancei. É que o frio na barriga, a saudade esquentou. O amor que tinha a distância zerou. Não sobrou nada. Você é a minha ferida curada. É que o frio na barriga, a saudade esquentou. O amor que tinha a distância zerou. Não sobrou nada. Você é a minha ferida curada. Meu culpa não, que essa dor aí logo passa. Porém, e agora tá aqui. Mas fiquei sem você e me acostumei. Pensei que quando te encontrasse ia tremer, mas eu nem balancei. É que o frio na barriga, a saudade esquentou. O amor que tinha a distância zerou. Não sobrou nada. Você é minha ferida curada. É que o frio na barriga, a saudade esquentou. O amor que tinha a distância zerou. Não sobrou nada. Você é a minha ferida curada. Meu culpa não, e essa dor aí logo passa. Ô, madão dos brutos, sô. Ô, por favor, alguém põe pra carregar esse trem aqui pra mim? Pra mim começar a ver os comentários aqui do pessoal que acabou a bateria. E eu sou ruim pra carregar o celular pra carregar. Meu Deus do céu. Nossa Senhora. Olha aí. Ô, vamos fazer uma moda diferente aqui. Quer ver? Puxa o pedacinho do fundo da grota. E, ó, eu não sei ela inteira, viu? Mas o Gabriel vai me ajudar. Ele canta e toca. Esse homem é um multi-instrumentista. Não, todos aqui são, né? Aqui... O Gabriel. E o caboquinho, viu? Caboquinho. Oi? O nome, por favor. Cecília! Ó! O papai tá mandando essa música pra você, tá bom? Cravinho, papai tá mandando essa música pra você, tá bom? Vamos fazer o pedaço dela? Eu não sei ela inteira. Você me ajuda? Eu também não sei ela inteira. Então vamos fazer a primeira parte, fala que nós não fez. Segura, senhor. Vem. Fui criado na campanha de Anjo de Varro e Clapim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu fui criado arremendado, correndo pelo garpão, perto de um fogo de chão, com cabelo fumaceado. E o quê? Quando rompe a estrela d'ave, a quinta chaleira que vai vindo clara do dia, o meu eu irinchar na cevaria, quando uma saracura vai cantando em fuleira. Ela no piquete, relincha pro todinho. Na boca da noite me aparece os ovinhos. Vem me já perto de casa, pai de caca com a chorada. Ô, Trimônio! Cê é bom de uma? Lascada, fundo da grota. Ei, Gabriel, você manja na sanfona. O homem foi formado na maior das escolas do mundo. Tá doida? Deixa eu tomar um gole de álcool em gel. Não, de água. Álcool em gel não pode beber.
Nossa, que vontade de tomar uma pinga, gente. Não pode. Ô, oh, Jesus. Ô, oh, Crovinho, agora você põe fogo no trem aqui mesmo. Agora pôs... Agora você não deu fumaça pra todo lado aqui. Eu não tô enxergando nada. Quem? Ô, Cecília. É aqui, né? Um beijo pra você também, viu? Papai tá ali escondido ali, porque tá mexendo os botões aqui que faz acender. É, o papai não aparece. Ah, Crovinho. Acho que vem aqui. Não, vem aqui. Eu gosto de mostrar todo mundo que trabalha. Depois eu vou mostrar o Oreia, que é o cara que está na mesa de som. Ali está o cara. É o cara que está fazendo a nossa parte de luz aqui. Eu quero... Cecília. É Cecília, né? Você também não fala. Está parecendo um bandido que essa touca aí, Crovinho. Ó. Ah, o papai aqui, ó. Falei que eu ia chamar ele aqui, ó. Manda um oi para ela, Crovinho. Filha, um beijo. Papai te ama. Agora volta lá e faz o teu serviço lá e faz nós clarear nós aqui. Ê, Crovinho! Bom demais! Vamos embora de moda assim, ó. Eu quero. Orinho, muda pra nós Hã? Como é que é o negócio? Ah, vamos fazer um VS então. Fazer um VS, pode ser? Vamos de. Muda o trem pra nós. Epa! Aí é bonito. Vamos fazer uma das novas, é isso? Isso, volta pra nós aí. Aí, beleza. Pode ser a notificação preferida, nós já fez ela, não, né? Não? Não fizemos. Vamos de notificação preferida, então. Show de bola, simbora assim, ó. Aí, notificação preferida. Ó, pessoal, quem não doou ainda, por favor, entra ali na tela ali, faz favor. Ajeita pra nós lá um 50 conto lá pra nós comprar uma cesta básica lá pras crianças lá. Simbora assim, ó. Vem. Já doeu, mas hoje não vai mais. Ô, música esquisita, né? É, doeu. Tanto fiz que agora tanto faz. O que? Vem comigo assim, ó. O nosso amor calejou, apanhou que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Notificação preferida, que já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sim, vem te dizer, mas eu já superei você. Nosso amor calejou. Apanhou que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta que o meu coração te expulsou. E não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Vem. E foi, mas não é mais a minha notificação preferida. E já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sim, vem te dizer, mas eu já superei você. E foi, mas não é mais a minha notificação preferida. E já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Se tem te dizer, mas eu já superei você. Já doeu, mas hoje não vai mais. Depois o Michael vai cantar. Vai fazer, você vai cantar a música que não é mais. Quem disse que você cantou? Por que você não vai cantar hoje? Tá doido, rapaz? Você é doido? Vamos amarrar água aqui, gente. O olho aqui tá? Tá
bom ainda, rapaz. 3 meses sem cantar. Água faz bem, viu, gente? Pode beber aqui. Água faz bem demais. Água faz muito bem. Muito, muito, muito bem. Muito bom. Os peixes nadar. Angelino, fala pra mim aí, como é que tá a visualização? Tá legal? Cada vez mais? Rapaz do céu, isso é bom de ouvir, hein? Obrigado, viu, gente? Quero agradecer o meu parceiro Ratinho da Tenda Soluções Eventos. Ei, Ratinho, obrigado. São Paulo Automóveis, é o Alexandre, é isso? Alexandre? Alexandre ligou pra mim semana passada perguntando que hora que ia ser a live. Ele tá com tanta vontade de assistir que ele ligou semana passada pra mim. Agora a próxima live nós vai ganhar um carro pra nós doar. Aí todo mundo vai conseguir. Ei, Alexandre, obrigado, viu, do seu jeito. Pode ser um Fusquinha, nós reforma ele. Nós mexe nele, nós reforma ele, aí nós deixa ele pronto para nós doar ele para fazer. Aí, pessoal, ó, tá na tela de vocês aí o QR Code do PicPay. É só vocês entrar aí com a câmera do celular de vocês aí e fazer o pagamento aí para nós aí, beleza? Com a câmera aí, então, é só pagar. Ó, quero agradecer o pessoal do Rotary, que vem fazendo um trabalho maravilhoso aqui em Vargem Grande do Sul. Mais uma vez aí, motivando a todos vocês aí a fazer uma doação com a gente, pra gente poder ajudar quem necessita realmente. Ô, Maico, vou fazer mais uma música, você fala dos patrocínios, no geral, fazendo um favor. A gente vai lembrando de pouquinho em pouquinho. Gabrielzão, vamos fazer uma moda? Vamos fazer? Gabrielzão, aí, Gabrielzão, agora já começou. Agora ele vai, agora ela nem dá bola. Ô, Gabriel, vamos fazer uma moda? Ele precisou ir no banheiro, gente. Ô, eu tô saindo na televisão? Agora? Não, né? Só o negócio é bom, então tá bom. É que eu tô olhando ali, não tô vendo nem, eu falei, será que tá, será que não tá? É, agora tá só o negócio do PicPay lá, do aplicativo lá, pra vocês poderem doar. Pessoal, por favor, ajudem nas doações, beleza? Olha aí, põe um repertório pra nós aí, fazendo um favor. Ô, vamos fazer um Zezé de Camargo, daquelas antigas? Daquelas brutas mesmo? Eu gosto de um Zezé de Camargo, hein? Ei lá, então vamos lá então. Bora fazer. Você é minha luz, estrada, meu caminho. Sem você não sei andar sozinho. Sou tão dependente de você. Chama que alimenta o fogo da paixão. E jura que molhou meu coração. Sou tão dependente de você. E o que? Vem comigo assim, ó, vem. Vem do céu, meu pão de cada, meu bem querer. Vem do céu, meu pão de cada, meu bem querer. Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais. Esse amor ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Vamos lá. Você é minha luz, estrada, meu caminho. Eu sem você não sei andar sozinho. E sou tão dependente de você. Vem comigo assim, ó. E chama que alimenta o fogo da paixão. E chuva que molhou meu coração. E sou tão dependente de você. Vem aqui comigo assim, ó, vem. E vem no céu, meu pão de e meu bem querer, ô, meu bem querer, vem. E vem no céu, meu pão de meu bem querer. Outra aí embaixo. Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais.
Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Vem comigo, só. Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais. Ai, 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 esse amor ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai ter fim. E essa moda é boa, hein? Isso aqui quando aí tinha uns 9 anos de idade, né? Não é mais ou menos? Nossa, não tinha nascido, ô Gabriel. Ei, caramba, esse Gabriel sempre surpreendendo. Ô, louco, nós tá velho então, ué? Vai, sou. Ai. Cadê o pessoal lá da Olicon, lá, o Sombra Porco, lá, ó. Meu parceiro Cezinho. Ô, Cezinho, um abraço pra você, viu, se você estiver assistindo aí. Todo o pessoal da Olicon. Quero agradecer os patrocinadores. Meu parceiro, o Silvio Santos Sertanejo, por favor, venha pra cá, fala com o pessoal aqui dos patrocinadores. Que ajudaram a tudo isso. Paulo Pirola, obrigado, Paulo Pirola, por ceder. Todos esses. É o bistrô que chama isso aqui, né? Bistrô. Tem dois bancos aqui, um de cada lado. Olha que bonito você ver. Isso aqui é do Paulo Pirola. Ô, Paulo Pirola, obrigado, viu? Meu sonho era tão desse na minha casa. Não cabe. Minha casa é tão pequena que não vai caber. É grande, o banco grande, rapaz. Cabe uns 5 ali. É, né? Dá um jeito. Obrigado, viu, Paulo Pirola? Obrigado, pessoal do Sicredi que fez aí solução evento. Simbora assim, ó. É isso aí, gente. Vamos agradecer também a empresa aqui, Quatro Irmãos Estruturas Metálicas, que nos cedeu espaço aqui, super espaço. A vista aqui, a gente infelizmente, por conta da chuva, a gente não conseguiu ver. Lá atrás fica a cidade, fica bem embaixo, a gente tá num lugar super alto aqui, ó, tá até um pouco friozinho, não sei se vocês perceberam, tá todo mundo embrusado, né? Tá 15 graus aqui? Rapaz do céu! Vamos agradecer aqui a Cerâmica Morandim, a Labor Center, a EOS Produções, nosso amigo Orei aqui. Agradecer também ao nosso amigo Clovinho. A Doval Implantes, né, o doutor Lúcio Doval, que fez a sua doação aqui. Mandar um abraço para a família Domiciano. É isso? Cadê o Pfizer? Eu acho que é isso. Família, é isso? Família Domiciano, de São Paulo e Campinas. E agradecer também a Morandim Industrial. Certo? E temos mais uma. Temos uma doação também aqui do Du Nogues e da Bruna Sagula, que fizeram uma doação aqui. É isso aí, gente. É muito importante para você que está nos assistindo prestar muita atenção no que a gente está falando aqui, porque a nossa intenção aqui é sempre fazer o bem. Ronaldo tem um coração enorme. Tem um coração enorme. Esse é você mesmo que eu estou falando. Rapaz, aí topa qualquer empreitada, qualquer parada, tá para ajudar quem for. E a gente tem que ser assim mesmo, tem que ser solidário com o próximo, assim também com o pessoal do Rotary Club aqui de Vargem Grande do Sul, tá ajudando. Eu acho que é isso aí, gente. Vamos se ajudar, vamos estender as mãos, que unidos somos mais fortes. É isso aí? E aí, gente? E aí, como é que... Ah, o baterista... Ah, o baterista foi... Não, ele foi no banheiro? Não, tem problema não. Oi. Fazer uma? Ué, fazer uma? Qual? Qual? Gente, ó, meu parceiro Maicon vai cantar uma música aqui, até que eu tô tomando um fôlego ali. Esse aqui canta, esse aqui, ele cantou comigo já. Ai, ai, que... Ó. Vai fazer uma, Maicon? Aí conhece, hein? Pessoal, obrigado a todo mundo que tá assistindo em casa aí. Ainda tem mais live ainda, a gente tá só tomando um ar aqui, dando uma caminhada. Simbora de moda? Vamos de moto, já que você tá pedindo tanto pra me cantar assim, eu vou fazer assim. Simbora. Vocês sabem essa ninguém sabe, né? Essa é boa do churrasco. É aquela que você vai tocar só no churrasco, só. Simbora. Esquecer o beijo que você me deu. Não sei se era pra esquecer.
esquecer ou lembrar. E fico de você em mim. E hoje eu quero te ver pra me entregar. Como eu quero de novo ver você muito gostoso. Do jeito que você faz é carinhoso. Por isso eu quero. Como eu quero o cheiro de amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Como eu quero de novo ver o seu muito gostoso. Do jeito que você faz é carinhoso. Por isso eu quero suas mãos em mim. Como eu quero o cheiro de amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Alô, Gabrielzão! Esquecer o beijo que você me deu. Não sei se era pra esquecer ou lembrar. E fico um pedaço de você em mim. E hoje eu quero te ver pra me entregar. Como eu quero ver o seu muito gostoso. Do jeito que você faz é carinhoso. Por isso eu quero suas mãos em mim. Como eu quero o cheiro de amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Como eu quero de novo ver o seu muito gostoso. Do jeito que você faz é carinhoso. Por isso eu quero suas mãos em mim. Como eu quero o cheiro de amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Só pra mim. Ronaldo, você perdeu a banda. Deu uma falhada no começo. Ei, Marcão, obrigado, viu? Obrigado a todos os patrocinadores aí. Hoje, Lino, tá legal a visualização. Tem bastante gente assistindo nós? Tem bastante? São centenas. Obrigado, gente. Não, isso aí é muito bom. Isso daí pra gente é... Cadê meu celular? Meu celular. Pega ele pra mim, fazendo um favor. Gente, meu celular acabou a bateria, então eu tive que pôr pra carregar. Que hoje foi... O dia foi uma benção. Põe umas modas novas pra nós aí, vamos ver uns trem novos aí. Acha um trem... Põe Milu, acha Milu pra nós cantar Milu. Eu quero cantar Milu agora. Vamos ver. Vamos ver uma moda aqui. Ô, Glavinho. Olha aqui quem mandaram pra mim aqui, ó. Põe no ao vivo aí, Eugênio, na frente aí. Ó, esse aqui é os parceiros meus de serviço lá do Olicom. Olha quem mandou pra mim aqui, ficou ele, mandou de novo, ó. Eu tocando, cantando, vocês fazendo negócio desse que vocês querem acabar comigo, né? Ó, escuta. Ô, Ronaldo, eu tava precisando falar com você, cara. É, tem um socorro na usina, que você pode atender aí, por favor, ao vivo aí. Edu, você tá morto comigo amanhã, viu? Amanhã você tá morto, até repetir o áudio. Eu tava precisando falar com você, cara. É, tem um socorro na usina, que você pode atender aí, por favor, ao vivo, hein? Ei, se eu não trocar um alternador hoje, meu Deus! Patrão manda embora. Ó, ó. Ó, quero mandar um abraço pro Gordo, meu parceiro. Ô, Gordo. Um abraço pro você, um abraço pro Du, um abraço pro Jefinho. Ô, Sodito, pai do Luca, obrigado, viu, de você estar assistindo nós. Um abraço pro senhor aí.
Vai deixando as peças ajeitadas para amanhã, que amanhã cedo eu tô indo pra usina fazer serviço. Ô, benção de Deus, viu? Ei, trembó. Ó, meu primo lá de São Paulo, tá mandando um abraço para nós aqui. Eu quero... Ô, Robertão, obrigado, viu? De coração, meu primo lá de São Paulo, mandando um abraço para nós aqui. Estou aqui assistindo também, sucesso, São Paulo, capital. Ô, São Paulo, capital. A todo o pessoal lá de... Como é que é o nome mesmo? Me lembra, fazendo um favor? Família Domiciana de São João da Boa Vista, é isso? Ei, pessoal lá de Minas Gerais também, eu quero mandar um abraço lá para Pouso Alegre, para minha amiga Marcela. Obrigado, Marcela, por estar acompanhando a gente. Quero, ó, aqui ó, mais de 150 cestas doadas também. Abraço ao Alexandre Morandini, obrigado, Alexandre! Ei, coisa boa demais, abraço para a família Domiciana que eu acabei de falar, que eu vi a mensagem agora. Então vamos fazer mais moda. O meu parceiro Neco, ô Neco, quero mandar um abraço também lá pro pessoal lá de Pirassununga, pessoal de Pirassununga que acompanha a gente, a todos os ex-militares e militares da atuais lá do 3RCME aqui de Pirassununga, que eu servi lá, fui muito feliz, aprendi muita coisa lá. Obrigado meus parceiros lá, viu, de todo mundo aí que tá assistindo aí. Tem mais gente aqui, gente, tem muita gente aqui falando comigo aqui, graças a Deus. Ô, Leonel, meu querido, meu abraço. Ô, Tião, obrigado por você estar assistindo aí, viu? Manda aquela fio de cabelo pra nós. Ô, fio de cabelo. Vamos fazer fio de cabelo? Bora? Ah, João. Não me pergunte. Não me pergunte mais. E não? Ih, coisa boa, viu? Ô, Gugu, fio de cabelo pra vocês aí, viu? Tá pedindo aqui. Ei, trem bom demais. O Gaúchinho, o casamento teu foi cancelado por causa da Covid-19, mas na próxima data tamo graças a Deus aí. Vamos tocar no casamento do Gaúcho. O Gaúcho, obrigado, viu? Amanhã 6 horas da manhã, eu vou levar o carro da firma pra você lavar lá. Se você não lavar, perdeu o cliente. Pronto, falei. Leandro, lá da Macadame, tá assistindo a gente. Obrigado, Leandro. O Pirola, o pessoal tá tudo lá assistindo, é isso? Do buffet do Pirola. A gente estamos agradecendo a todo mundo lá que está assistindo a gente. Obrigado. Tem mais gente aqui. Ó, meu primo Eduardo, obrigado, Du, obrigado, Rafa. Ei, família Batista, é problema, hein? Não topa de frente que o negócio é diferente. Vamos embora, de fio de cabelo. E depois vai mandar um bote azul, vai mandar. Labor Center, obrigado, viu, pelo apoio aí. Tô vendo aqui agora. Rapaz, chapéu aqui é maior que o corpo da gente. Eu nunca vi um negócio desse. Quantas horas já a gente tá cantando? Faz uma hora já? 1h42 cantando aqui para vocês. Estruturas quatro irmãos. Essa garante, viu? Se para passar o vento que for, que não derruba. Se embora de fio de cabelo. Como é que começa mesmo? Ô, Adão, dá o tom aí que nós vamos puxando. Quando a gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. Uma coisa tua é um bom motivo pra gente chorar, não é? Perdi até a música, eu me confundiram. Já foi um cenário de um grande... Vou pôr esse trem aqui, ó, vem assim comigo, só. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe. Um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei entre nós do amor vivido. Aquele fio de cabelo lombrido vai ser grudado em nosso suor. Quando a gente ama e não vive junto da mulher amada, uma coisa tua é um bom motivo a gente chorar. Apagam os
acende as luzes. Ao chegar a hora de ir para a cama, a gente começa a esperar por quem ama, na impressão que ela venha se deitar. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo dentro de nós, o amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Que moda bruta, Jesus! Como é que é? Nossa, então, não, gente, nossa! Ó, falando pra vocês aqui, ó, é sério, faz 3 meses que nós não cantamos. Que eu, assim, eu canto, das vezes, andando de carro, cada um tem, né? Em casa, no chuveiro. No chuveiro é o melhor lugar pra cantar, que aí dá um reverb, né? Dá um reverbinho assim no banheiro. Parece que você tá cantando igual o Gustavo Lima. Então, mentira. Então, gente, 3 meses sem ensaiar. E olha pra você ver a qualidade, a musicalidade desses caras aqui. Obrigado, viu, gente? Vocês, o Der tá no celular, não tá nem prestando atenção em mim, mas pode deixar, mas ele tá falando com o bandido. Ê, Der, eu te pego na curva, rapaz. Você não sabe com quem que você tá mexendo. Aqui você sabe que não é... Ó, foca no Der, por favor, vai ficar vermelho, olha lá. Foca no Der, olha lá na cara dele. Ei, eu sou chato mesmo. Bora de moda, vai. Bora, vamos fazer. Bora fazer o do Gustavo Lima. Ô, trem! Ô, moda! Vem, cai uma vez, vai cair 3. Só que eu tô caindo pela 10ª vez. E quando eu decido que vou te esquecer, você fala que me ama só pra me vender. Se você sentisse amor do quanto que você sabe fazer, se me desse amor do quanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, e eu querendo algo mais. Se fica me iludindo, e me iludindo, e eu fico nu, vagaído. Se fica me iludindo, e me iludindo, ô sanfona, hein? E eu fico nu, vagaído. Se sentisse amor do quanto que cê sabe fazer, se me desse amor do quanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, vou ficar bem aqui, ó. E eu quero algo mais. Se fica me iludindo, e o quê? E me iludindo, e eu fico no. Fico no vagaído. Se fica me iludindo, e me iludindo, e
Camilo. E me iludindo. E eu fico nu, fico nu, caído. Puxa assim, ó. Se fica me ilu, e me ilu, e me iludindo, e eu fico nu, fico nu, mas caindo. E me ilu, e me iludindo, moda boa, e eu fico nu, fico nu. Pessoal, eles trouxe pra mim aqui fazendo um favor. Pode, depois você pega pra mim ali, orei. Alguém fazendo um favor pra pôr aqui na mesa aqui? Que é só um belisquinho só pra gente comer aqui. Já já desmaio, cai duro. Aí cai duro aqui, não tem live mais. Ah, oh, moda boa demais. Nossa, o que que é isso? Gente do céu, deixa eu servir meus parceiros aqui primeiro, por favor. Não, primeiro meus parceiros comem. Ó, eu vou falar depois aí, eu como. Fala isso aí não, é, você é louco? Por favor, ô conversinha fiada. Você é doido? Ó, eu não sou garçom, então quem quiser comer, pega aqui, ó. Bora de moda. Mais comentário? Quero mandar um abraço pros funcionários lá da PAI, que tá assistindo a gente agora, é isso? E o pessoal da PAI também, que faz um trabalho maravilhoso, que eu não tive a oportunidade de conhecer pessoalmente, mas eu sei como que é o negócio lá, e é muito bonito, porque muita gente que pode ajudar, está ajudando. Toda doação que a gente tiver aqui, você pode ter certeza, vai para alguém que está necessitado, tá bom? Então vamos de moda aqui, que eu gosto de cantar. Eu gosto de falar também, mas olha, cantar. Frango Nutribem, ei, Frango Nutribem, obrigado, viu? Obrigado por ter participado com a gente aqui. Eu, S Produções, mais uma vez, deixa eu escutar um áudio aqui. Faz uma basinha do um, só para me escutar um barulho aqui para mim. Ô, oh, besta de Deus! Vocês não estão entendendo o que eu estou recebendo aqui agora. Ó, oh, olha aqui para vocês verem, gente. Ô, oh, gente, a Olicom é onde que eu trabalho lá. Eu quero agradecer, Lucas, obrigado. Eu tive o prazer de conhecer há um mês atrás, que eu estou trabalhando para ele lá, e eles doaram 10 cestas básicas, acabaram de doar 10 cestas básicas. Lucas, obrigado de coração, que o tanto que a gente conversa no dia a dia, eu já te conheci pessoalmente, trabalho com você, você é uma pessoa maravilhosa, obrigado. Não é puxando saco de patrão não, viu gente? Obrigado, o cara é gente boa, o caboclo é ali em cima do pedido mesmo. Obrigado de coração, Lucas, e todo o grupo Olicom. A todos o pessoal que trabalha lá, porque é que nem eu falei, a gente tem que ser unido, não só no trabalho, mas em toda a nossa vida, porque tudo isso daqui que está acontecendo, ó, os músicos que estão aqui, o pessoal que está aqui na parte técnica, aqui atrás das câmeras, todo mundo se uniu numa força maior para a gente poder arrecadar alimento. Então, você que pode, pessoal, o QR Code está no canto da tela ali, ó, faça doação para a gente. Faça lá, ó, pega lá, ó, o celular, tira uma foto daquele quadrado, deixa tudo pintado ali, que não dá para entender o que é aquilo ali. É QR Code? É esse negócio aí. Então, doa para nós aí, faz... Ó, oh. Gabriel, tá com fome, né? Eu também tô, eu não almocei. Minha mulher não faz janta no almoço para mim. Nossa, ela me mata até hoje. Como é que é? As contas listadas abaixo... Ah, para fazer doação. Aí, ó, do Sicredi aí, ó, agência, conta, Banco do Brasil, agência também, Rotary. Ah, do Rotary é só o nome, né? Do... Mastigar a carne aqui que tá... Imagina se eu bebesse. Ô, Der, dá uma cacetada nessa caixa aí para começar outra música, vai. Vamos lá, então. Muda pra nós, Orei, fazendo um favor. Obrigado, Grupo Olicom. Doa 10 cestas pra nós aí. Obrigado, de coração. Ó, oh, deu.
Põe no status aí pra nós, vamos ver. Crovin, ô Crovin. Positivo, vamos fazer esse trem aí. Ô, galera, simbora de pedir música pra nós. Água boa? Água hidrata? Vamos embora, assim, de status. Pessoal que estiver gostando aí, comenta. O pessoal, deixa eu ver no... Ô, põe no YouTube pra mim aqui, ó, pra mim ver. Ó. Ô, modão! Eu não tô nem me reconhecendo. Já esqueci o caminho de casa e não uso minha cama faz tempo. Eu tripliquei o tanto que eu tô bebendo e chorando em qualquer canto, sem beijar nenhuma boca. Dando fora, batido, entrando na minha vida uma hora ou outra. Ou num status que eu não teria. Eu não sabia a balda que fazia. Até que eu queria alguém que eu mando. Eu tô solteiro e o coração tá namorando. Status que eu não queria. Eu não sabia a falta que vazia. Até que eu queria alguém mais que diz que eu mando. Eu tô solteiro e o coração tá namorando. Eu não tô nem me reconhecendo. Já esqueci o caminho de casa. Eu não uso minha cama faz tempo. Eu tripliquei o tanto. Chorando em qualquer ombro, sem beijar nenhuma boca. Dando fora, bati, entrando na minha vida uma hora ou outra. Ou num status que eu não queria. Eu não sabia a falta que fazia. Até que eu queria alguém. Eu tô solteiro e o coração tá namorando. Status que eu não queria. Eu não sabia a falta que fazia. Até que eu queria alguém mais que diz que eu mando. Eu tô solteiro e o coração tá namorando. Status que eu não queria. Eu não sabia a falta que fazia. Até que eu queria alguém mais que diz que eu mando. Eu tô solteiro e o coração tá namorando. Status que eu não queria. Ô, modão dos balsos! Ô, gente, às vezes vocês olham assim que eu tô olhando meio com os olhos ali, é porque tem uma tela aqui e eu tô aparecendo toda hora ali, sabe? Aí, é ali, lá e aqui, né? Tem três câmeras aqui. Quero agradecer o Angelino, o Michael e a esposa do Angelino aqui. Olha, ela já olhou aqui, ó. Nossa, Angelino, você que não casa pra você ver, não, viu? É, ela tá dando risada. Olha, eu vou falar uma coisa pra você. Vamos que vamos. Tchão Carreiro. É Wellington Bertolini. Ô, Elton Bertolini. Vou mandar um Tchão Carreiro pra vocês. Rapaz, é moda boa demais, hein? Deixa eu ver aqui. Deus me livre. Jefferson Henrique. Ô, Jefinho, pelo amor de Deus, hein? Manda um modão pra nós aí, Ronaldo. Regiane Pereira. Obrigado, Regiane. Obrigado por estar aqui junto com a gente. Maria Dulce. Oi, Ronaldo. Manda um abraço aí. Tia... Ah! É tua tia, Everson. Aqui, ó. Mandando um abraço pra você aqui, viu? Tá mandando pra você. Felipe Nikita. Manda um abraço... pro Reinaldo Sandrini. Ô, Reinardinho! Um abraço pra você, viu? Ô, a última live que a gente fez foi lá no Reinardinho. Quero agradecer de coração por ele ter cedido o lugar pra gente estar fazendo a live lá. Foi muito boa, graças a Deus. Ô, bom demais. João Marques, obrigado. Maria Dulce. Bruna. Nossa, eu tô ruim de ler. Matheus, meu irmão, ô Matheus. Um abraço pra vocês aí, viu, mãe? Te amo, filho. Meu filho João Vitor tá lá assistindo junto, minha esposa. Um abraço pra vocês tudo aí, que Deus abençoe, muita saúde pra nós. Gente, eu tô com uma pedra no meu sapato aqui, eu juro por Deus do céu. Ô, já vai fazer uma meia hora que eu tô pisando em cima dela. Ô, é sério mesmo, velho, não vai dar certo. Ô, eu juro por Deus. Nossa, pelo amor de Deus. Ô,
Ô, a pedrinha, cara, pelo amor de Deus, não aguento mais, aí. Tá me comendo o pé, aí. Ó, tá louco, rapaz. Ô, tá pedra no sapato. Nossa, que carniça de chulé. Ô, que sapatão não tá dando certo, não. Ó, vamos fazer mais uma moda aqui, vai. Põe a orelha aí na tela pra nós aí, fazendo um favor. Ô, galera, Aline Freitas Milan, estão falando assim, ó. São muitos bons. Estão falando de todos. A galera toda agradece, viu, Aline? Obrigado. Que de coração, que Deus abençoe você por fazer parte dessa live. Ronaldo, mora em Andradas, sou tia do Everson, obrigado, de coração. Canta, vou mudar lá pro bar. Você sabe essa? Sabe? Ê, Gabriel. O Izinho já puxou ali, ó. Nossa, essa moda é boa, hein? Eu quero agradecer meu parceiro Danilo e a Bruna. Ô, Bruna, o casamento do seis tá marcado ainda, viu? Não desmarquei, não. Eu não vou cancelar o casamento, jamais. Tamo aí, só tivemos esse probleminha com a pandemia aí. Obrigado, Danilo. Obrigado, Bruna, de coração. Bárbara Mello, toca telefone mudo pra nós. Ô, moda bruta! Nossa senhora! Meu Deus. Edivaldo, tio! Um abraço pro senhor, viu? Benção. Deus abençoe todos nós aí. Ó, escreveram aqui, ó. Bruna Sagula é o nome. Toca 60 dias apaixonada. Ô, modão dos brutos. Essa aqui é boa, hein? Vamos que vamos. 60 dias? Vamos fazer mudar lá pro bar. Essa música é minha, viu, gente? Eu não tive dinheiro para gravar mais música, porque é caro. Então, quem quiser, se tiver algum empresário forte aí que puder patrocinar nós... Aí, ó, gente, isso aqui é o que nós temos aqui, ó. A banda é essa daqui, ó. Se vocês falarem que fecha contrato com nós, essa aqui é... Aí vocês podem comprar um ônibus, podem comprar um jatinho e levar nós para viajar. vamos mudar lá pro bar. Essa música foi gravada lá em Franca, vai fazer uns anos já. Nós não teve dinheiro para patrocinar ela no YouTube, né? YouTube cobra, né? Então... Tá feio. Mas, vamos fazer ela então. Essa aqui é a música do Toninho Mesquita. Ô, Toninho Mesquita, vou mandar printado pra você aí, viu? Você que não ajuda nós não, pra você ver. Vamos de moda boa, vai. Ô, moda doida essa aí. Pensando num desgosto bruto e doido, aqui no meu peito é mato. Se eu tô por aí feito um cachorro perdido, a culpa é de um amor ingrato. É a dor da saudade que fere sem explicação. Todo uma paz é uma faca cortando o meu coração. Vou mudar lá pro bar pra curar essa dor. Eu vou subir na mesa afogada tristeza do teu desamor. Traz mais uma pra mim, aqui não tem pra ninguém. Tenho andado sofrendo, bebendo, mas hoje eu tô de parabéns. Se pensar num desgosto, um bruxo e doído, aqui no meu peito é mato. E eu tô por aí feito um cachorro perdido, a culpa é de um amor ingrato. É a dor da saudade que fere sem explicação. Tô vivendo uma paz, é uma faca cortando o meu coração. Vou mudar lá pro bar pra curar essa dor. Eu vou subir na mesa, afogar a tristeza do seu desamor. Traz mais uma pra mim, aqui não tem pra ninguém. Tenho andado sofrendo, bebendo, mas hoje eu tô de parabéns. Só minha foda mesmo, assim. Vou mudar lá pro bar
a curar essa dor. Eu vou subir na mesa, focar a tristeza no teu desamor. Traz mais uma pra mim, aqui não tem pra ninguém. Tenho andado sofrendo, bebendo, mas hoje eu tô de parabéns. Tenho andado sofrendo, bebendo, mas hoje eu tô de parabéns. Pensa num desgosto, um bruto e doído. Angelina, gente, vocês viram que passou um pedaço do clipe aí, eu não esperava por essa, foi a mesma coisa de ganhar na Mega Sena. Obrigado, viu, Angelina, por você ter passado um pedacinho do clipe da música, obrigado, foi muito bonito, viu, uma salva de palmas. Obrigado, Angelino. Ei, o homem manja mesmo nas tecnologias, o Maicão aí nas câmeras aí. Fala um pouquinho do pessoal aqui. Quero mandar um abraço mais uma vez lá, pessoal do Alicom, senão eu perco o serviço. Eu tenho que agradecer isso, né? Eu tenho que agradecer, né? Que tá trabalhando, graças a Deus. Preguiça de trabalhar, não tem, não. Cabana aqui, se vocês quiserem ligar pra fazer um socorro lá, pode chamar que nós vai. Nós não tem preguiça, não, né, Der? Vem cá, ô, Silvio Santos Sertanejo. Cerelista Feogran, obrigado. Nutri-Frango, obrigado. Rapaz, sendo umas molas dessas, vão estar até beber. Aí eu lembrei que minha namorada tá assistindo. Perigoso. Mandar um abraço, aliás, pro meu sogro, minha sogra, meu cunhado, estão tudo lá assistindo, dançando, inclusive. Fala que minha namorada não é muito boa para dançar, não, viu? Mas tá, vai aprender. Gostaria de agradecer aqui a Labor Center, né? A Fátima e o Roberto, que acabaram de fazer uma doação. 5 cestas, olha que bacana. Vamos dar uma passada rapidinho aqui em todas essas empresas que estão ajudando a gente aí com todo carinho, para ajudar as famílias que estão necessitando nesse momento tão delicado que a gente está vivendo, né? Então, as empresas são... Rosalim Móveis, Construtec Estruturas Metálicas, São Paulo Automóveis, CAC Construções, Alavanzia Fabricação de Uniformes, Paulo Pirola Buffet, Soluções Eventos, o representante Rafael do Frango Nutribem, Estrela Angus. Então, para você aí que gosta de uma carne de qualidade, é só você pedir para ele lá pelo WhatsApp, que é o 19997373398. 99737-3398. A Cerealista Feogran, o Ideal Supermercados, Aliari Saúde e Beleza, a Cooperativa Sicredi, Semag, Arroz e Feijão Dudé. Tem muita coisa aqui, olha. Quatro Irmãos Estruturas Metálicas, Cerâmica Morandim, Labor Center, o EOS Produções, nosso amigo Oreia e também o nosso Clovin DJ, que está fazendo essa iluminação fantástica aqui. E também ao Morandim Industrial. Muito obrigado a essas empresas que estão nos apoiando, que estão nos ajudando aqui. Gente, depois se tiver mais alguma empresa que tiver que falar aqui, vocês me passam e a gente vai falar. Tá certo? É isso aí. Pau no gato. E é isso aí. E é isso aí. Você vai lá? Não, fica tranquilo. Gente, conta a piada. Alguém quer contar a piada? Olha só, o Gabriel Zani, eu nunca participei de uma live com um talento musical de tão, tão talentoso que vocês são. Olha só, e olha que eu sou velho, hein? Antigo. Negócio é feio. De manhã eu não tomo café, não. Eu tomo... Como é que chama aquele... Formol. Tomo formol. É 3 doses de formol e uma de café. Rebate, acabou. Dá pra aguentar o dia tranquilo. Com vocês, Ronaldo Marques. Esse Marques é figura. Pessoal lá do... Como é que é o nome? Fernando Carvalho. Manda um abraço pro STC. Fernando Carvalho, STC. Obrigado por estar fazendo parte dessa live com a gente. Um abraço, um beijo no coração. Quero mandar um abraço lá pro pessoal de São Roque da Fartura. São Roque da Fartura tá assistindo nós aí, viu? Como é que chama? Eraci, né? A mãe da orelha. Dona Eraci! Qualquer dia, né? Vai aí, vou dar uma volta aí. Pra quem não conhece, eu sou de São Roque da Fartura, viu? Minha família é de lá, tudo. Quero mandar um abraço pra todo mundo lá. Obrigado de coração. A todos os parentes, colegas, amigo e inimigo. Porque nós não pode ser inimigo de inimigo. Que é a coisa mais triste do mundo, viu? Então, obrigado pra todos os inimigos aí. Nós causa mesmo. Nós põe pra moer o trem mesmo. Vamos fazer um tijolão? Bora. Vamos fazer um tijolão. Será?
Fazer um tijolão. Quis bem grandão mesmo. Vamos ver. Vamos lá então, vamos de moda. Alô, quatro irmãos! Obrigado, viu, por chamar nós aqui também pra fazer moda. Eu te conheci depois que a gente largou. Será onde é que arrumou todo esse ódio de mim? Agora eu tô aqui num bar de cutela, abrindo cerveja contente, tentando te passar pra frente. Quem dera, porque você não me bloqueou pra eu parar de chorar em cima da tela. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão e só mandar mensagem e faz ligação. Se me ver, faz um vídeo seu sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai tá por um triz. Me mata não, essa internet vai voar na sua mão. Ok! Eu vou trocar meu celular, o Nokia tijolão, que só manda mensagem e faz ligação. Se eu ver mais um vídeo seu sem eu sendo feliz, certeza que a minha vida vai dar por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Oh! Agora eu tô aqui no bar de cutela, abrindo cerveja contente, tentando te passar pra frente. Quem dera, porque você não me bloqueou pra eu parar de chorar em cima da tela. E o quê? Eu vou trocar meu celular, o Nokia tijolão, que só manda mensagem e faz ligação. Se eu ver mais um vídeo seu sem eu sendo feliz, certeza que a minha vida vai dar por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Eu vou trocar meu celular, o Nokia tijolão, que só manda mensagem e faz ligação. Te ouvir, manda um vídeo seu sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai dar por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Rapaz, sou empresário investindo em nós, vou falar com ele, você não roda esse país de ponta a ponta, só pedindo, porque cantar de apoctochui. Deixa eu ver o que mandaram aqui. Ô, oh, Renardinho! Me pediu pra tocar Idas e Voltas, Mato Grosso e Matias. Olha, eu vou tentar, viu? Não sei se eu lembro ela. Estamos assistindo aqui. Obrigado, Reinaldinho. Obrigado, meu parceiro Paulinho Todaro. Paulinho, você é problema, hein? Você... Ó, o João falou que estudou com você, ó. O Paulinho, se encontrar com ele numa curva de... que tiver feito uma macumba, você rapa. Rapa que o... ele é problema, hein? Depois que ele bebe, vou te falar uma coisa pra você. Ele sai do corpo. Ó, oh, vamos fazer mais um do Mato Grosso Matias, que não é feio memória? Qual que não é faz mais dele? Vamos fazer o Tentei Te Esquecer pro Renardinho lá, pro pessoal que tá assistindo nós lá. Ô, oh, Tentei Te Esquecer! Hein? Vambora assim, ó. Ô, modão! Ah, como quer te encontrar novamente? Estou sozinho procurando você. Ah, como quero te abraçar loucamente, olhar dentro dos seus olhos e dizer: não vivo sem você. O tempo passa, cai a noite, o dia vem. Tento fingir, mas não dá pra esconder. Ai, eu sonhei nas noites vagas com teu amor. Ouvei seu beijo, magoei minha dor.
tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor, ó minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Quanto tempo não esqueço de te amar. Ô, oh, Mato Grosso e Matias, vai rasgando que não vai costurando. O tempo passa, cai a noite, o dia vem. Tento fingir, mas não dá pra esconder. Ai, eu sonhei nas noites vagas com seu amor. Provei seu beijo, magoei minha dor. Tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor, ó minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Nosso tempo não esqueço de te amar. Nosso tempo não esqueço de te amar. Senhor Deus, se tivesse uma garrafa de pinga aqui, eu vou te falar uma coisa pra você, né? Virava a noite aqui. É que não pode beber. Se beber, dá problema. Nós sai do corpo, nós dá problema mesmo. Se beber, nós vira Digimon. Ô, Gugu! Um abraço pra você, meu irmão. De coração, você sabe que eu gosto de ser como irmão. De coração, te considero demais. O Gugu, meu parceiro, foi uma das pessoas assim que sempre me apoiou. No meu começo, foi uma das pessoas assim que eu precisei. O Gugu tem lá as tendas, NTEC, né, Gugu? Se eu tiver também, eu também tenho que agradecer ele, porque ele foi uma pessoa que fez parte da minha carreira no começo ali. Então, obrigado, Gugu, de coração. Que Deus abençoe você, sua família. Didizão, um abraço pra você. Vera, um abraço pra você, viu? De coração, faz tempo que eu não vou aí por causa do corona. Corona tá, não deixa nós sair de casa, não é verdade? Então, obrigado de coração. Foi no começo, mas foi um começo difícil. Mas só que tudo na vida tem que ter um pouquinho de sofrimento. Senão, não sai do lugar, não é verdade? Então, deixa eu ver aqui que tem mais mensagem. Deixa eu ver mais aqui. Meu Deus, é muita música, é moda demais. Aô, João Mula, um abraço pra você, viu, João Mula. O João Mula gosta de cantar, viu. Alô, Tom Zé, pra mandar um abraço pra você, viu, Tom Zé. Tá junto lá com o Ronaldo Ribeiro. Ei, trembão demais, obrigado por você estar assistindo nós, viu. Não importa, gente, se tem 10 mil assistindo a gente, o que importa é que vocês estão com a gente. Então, obrigado de coração. Aô, João! Nossa, aí que quebra tudo, irmão! Deus vai abençoar uma pessoa para patrocinar você, com certeza, João. Deus é maior e eu quero levar essa galera tudo junto comigo, se Deus quiser. Deus sabe o que vai. Ó, o João mandou a foto de uma lâmpada queimada para mim trocar. Olha aqui, sabe? Olha ali, vocês viram se eu tô mentindo. É uma H7 essa aqui, ó. Ô, João, hoje eu não vou trocar a lâmpada, não, velho. Hoje eu não vou mexer com esse trem, não. Ô, caboclo, deixa eu cantar, velho, pelo amor de Deus, velho. Ô, vamos de rosa e beija-flor? Vamos de rosa e beija-flor? Essa moda é boa demais. Meu Deus, que vontade de tomar uma cachaça. Mais um. Ô, por favor, ó, puder trazer um belisquinho pra nós aqui, que a barriga tá roncando. A barriga tá saindo lá nas costas. Lá. Ah.
Quando você fica ao lado de uma pessoa e ela mesmo em silêncio lhe faz bem. E quando você fecha os olhos e no pensamento está fotografado o rosto desse alguém. Quando estiver no dia triste, basta um sorriso dela pra você ficar feliz. Quando se sentir realizado e dizer que encontrou o bem que você sempre quis. Quando chorar de saudade, quando morrer de ciúme, e quando sua sensibilidade identifica o perfume. Isso é amor, tá rolando amor, é um encontro de verdade, dá vaza e o beija. Isso é amor, tá rolando amor, é um encontro de verdade, dá vaza e o beija. Isso é amor, tá rolando amor, é um encontro de verdade, dá vaza e o beija. Isso é amor, tá rolando amor. E quando você fica ao lado de uma pessoa e ela mesmo em silêncio lhe faz bem. E quando você fecha os olhos e no pensamento tá fotografado o rosto desse alguém. E quando estiver no dia triste, basta um sorriso dela pra você ficar feliz. E quando se sentir realizado e dizer que encontrou o bem que você sente. Quando chorar de saudade, quando morrer de ciúme, quando sua sensibilidade identifica o perfume. Isso é amor, tá rolando amor, é o encontro de metade da rosa e o beija. Isso é amor, tá rolando amor, é o encontro de metade da rosa e o beija. Isso é amor, tá rolando amor, encontro de metade da rosa e o beija. Isso é amor, tá rolando amor. É amor. Quando de metade da voz vai um beijo, amor. Foi pra moer, meu querido. Nossa, se deixar, né? Ô, Angelino, Maico, depois, por favor, se tiver como pôr uma câmera aqui filmando esse carro de boi aqui que o meu parceiro Nilton arrumou pra nós aqui, ó. Aqui do nosso lado aqui tem um banco também, ó. Ó, peça num banco. Dá até pra deitar aqui, cara. Olha que tamanho de banco. Quero agradecer meu parceiro Pirola, lá do Buffet do Pirola. Ô, Buffet do Pirola, obrigado. Tá assistindo lá na Macadâmia, é isso? Aliás, quem que tá mais lá mesmo? O Leandro. Ô, Leandrão, um abraço pra você. Nossa senhora, chutei um negócio aqui. Ô, canta uma moda aí que eu vou cantar daqui. Ô, puxa uma moda aí que eu vou cantar daqui, ó. Ô, canta, ô, João. Ô, João. Puxa uma saudade da minha terra pra nós. Lembra ela, Izinho? Lembra? Ah, puxa qualquer coisa, eu vou. Ô, oh, bancão jeitado! Saudade de andar no boteco! E que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha, do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Vira madrugada, onda passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Com satisfação, arrei um bugão, cortando estadão, sai a galopar. E vou escutando o galo berrando, sabia cantando no jeito de bar. Segura a sanfone! Que saudade
cidade imensa, do campo e do mato, o lanço regato que corta a campina. Ao domingo dia, passeia de canoa, nas lindas lagoas e águas cristalinas. E doce lembrança daquelas estâncias, onde tinha danças e lindas meninas. Eu fico hoje em dia sem ter alegria, o mundo do dia, mas também sim. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos de mim. A minha mãezinha já telegrafei que já me cansei. De tanto sofrer, essa madrugada, parei de partida na terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando, o galo berrando, o iambu piando no escurecer. A lua prateada, caranda estrada, a relva molhada desde anoitecer. Eu preciso ir a ver tudo aqui, foi lá que nasci, lá quero morrer. Ô, oh, madame! Gente, como é que é? Uma na mesma levada? Você lembra alguma de cabeça? Deixa eu ver, ó. Aqui tá os melhor músicos. Ó, eu vou falar uma coisa pra vocês, gente. Pra quem tá assistindo aí em casa. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Gabriel Zana sanfona. Tá aqui na bateria, aqui, meu parceiro. Der, que tá na bateria aqui atrás aqui. Tá bem assistido. Ele tá bem assistido. A luz tá forte demais. Ô, Cravinho, abaixa o dimmer desse canhão bruto aí. Rapaz, a fumaça aqui tá. Ó, tô fartando até o ar. Aô, fumaça bruta! 60 dias apaixonado. Aí, modão, hein, Gabriel? Essa é boa. Boa, é boa, vai pro inferno, é. Vai pro inferno com seu amor, seu amor. Eu não lembro. Não, eu puxei alto aqui, pode puxar um tom mais baixo. Vai pro inferno com seu amor. Como é que ela começa mesmo, João? Não, vamos fazer outra. Faz 60 dias apaixonado que você falou? É? Então vamos lá. Ó, aqui eu ia falando, aqui está um dos melhores músicos da região. Eu tenho certeza disso que eu estou falando, porque 3 meses sem ensaiar, sem cantar, sem fazer nada. Hoje não é feito isso daqui, ó. O negócio está tremendo, rapaz. Daqui para baixo aqui está até tremendo. Tá rachou toda a terra aí, ó. Simbora assim, ó. Vai! Vem! Viajando pra Mato Grosso, Aparecida do Taboão. Lá conheci uma morena e me deixou amarrar. Deixei a linda condena, por Deus confesso desconsolar. Não tenho jeito de ser, eu tendo pra esquecer. 60 dias apaixonado. Dois meses juntinho dela, eternamente serão lembrados. Pedaços da minha vida, lembranças do meu passado. Jamais eu esquecerei a Aparecida do Taboão. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida. 60 dias apaixonado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida. 60 dias apaixonado. Oh, Adão! Nossa, essa foi no improviso, mas saiu lascada de boa, rapaz. Você tá doido? Vamos de 100 mil comigo assim, ó. Vem de 100 mil. Gustavo Lima, daqui uns dias nós tá na tua casa aí, viu? Tomando umas cachaças junto. Nossa, foi longe agora, hein? Mas você não sonhava, vai fazer o quê? Pagar, não paga o sonho mesmo? Vai, quem sabe um dia ainda não tá lá. Sonhar ainda tá de graça, viu, gente? Quem sabe um dia.
É, quem sabe, é, por enquanto. Quem sabe um dia ele não tá lá na casa do Gustavo Lima tomando cerveja lá e lembrando dessa live aqui, então. Deus sabe o que faz, né, velho? Nós não sabe o que fala, não é verdade? Bom, todo mundo chegou lá, por que que nós não vai chegar? Ué? Ué, é, ué? Porque eles têm dinheiro, né? Não fale mais o meu nome, não me telefone. Por favor, não pergunte por mim. Vê se me esquece e some. Se eu te ver de longe, vira a cara, finjo que não vi. Mas eu não vou mentir. Tá doendo lá no fundo. Sem você eu não consigo mais dormir. Vamos fazer assim. Melhor não me procurar, porque eu morro de medo de te perdoar. Eu tô falando mal de você, yeah. E você nunca soube fazer, yeah. 100 mil com quem quiser eu aposto. Se ela bater o dedo eu volto. Eu tô falando mal de você, yeah. E você nunca soube fazer, yeah. 100 mil com quem quiser eu aposto. Se ela bater o dedo, eu volto. Ela não vale um real, mas eu adoro. Oh, madame. Vem, sim, agora sim, ó. Por favor, não pergunte por mim. Vê se me esquece e some. Se eu te ver de longe, vira a cara, finjo que não vi. Mas eu não vou mentir. Tá doendo lá no fundo. Sem você eu não consigo mais dormir. Vamos fazer assim. Melhor não me procurar, porque eu morro de medo de te perdoar. Eu tô falando mal de você, yeah. E você nunca soube fazer, yeah. 100 mil com quem quiser eu aposto. Se ela bater o dedo eu volto. Eu tô falando mal de você, yeah. E você nunca soube fazer, yeah. 100 mil com quem quiser eu aposto. Se ela bater o dedo eu volto. Eu tô falando mal de você, yeah. E você nunca soube fazer, yeah. 100 mil com quem quiser eu aposto. Se ela bater o dedo eu volto. Ela não vale um real, mas eu adoro. Oh, madame. Ô, oh, manda aquela assim, ó, 99%, Gabriel. Essa música aqui, o Gabriel, quando ele tocava no baile da Beth, na verdade, baile da Beth, foi o Beth Dance. Obrigado, viu, Beth? Obrigado, Rony, porque eu comecei, gente, ninguém começa lá de cima, não. Não existe isso aí, não. João, já tocou lá, Izinho? O Der, Gabriel, aqui não tem, gente, a gente começa em lugares que dão oportunidade pra gente, que eu nunca vou esquecer na minha vida. Obrigado, Beth Dance. Chama nós pra cantar que nós vai, não tem problema não, vi. Com nós aqui não tem dessa não. Nós volta, nós canta. É que o trem parou mesmo aqui, chama, nós volta na hora. Ô, oh, pode fechar um show aí pra nós aí. Nada que 10 mil não pague, simbora. Simbora de 99%, vem. Noventa e nove por cento ela é santa, mas aquele 1%, eu nem te conto que ela apronta. Ela é a fina do piseiro. 99% ela é santa, mas aquele 1%, eu nem te conto que ela apronta. Ela é a fina do piseiro. Oh, oh, oh.
E por amor sendo cada um exemplo de comportamento. Liga vendada, vai vendo, ela é um talento. Mas quando for de evento, ela tá imaginando o movimento, a saia no copinho, no cabelo, e bate do crime. 99% ela é santa, mas aquele 1% eu nem te conto que ela apronta. Ela é a filha do piseiro. 99% ela é santa, mas aquele 1%, vixe, eu nem te conto que ela apronta. Ela é a filha do piseiro. Oh, oh, oh. Noventa e nove por cento ela é santa, mas aquele 1%, eu nem te conto que ela apronta. Ela é a filha do piseiro. 99% ela é santa, mas aquele 1%, vixe, eu nem te conto que ela apronta. Ela é a filha do piseiro. Oh, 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 oh. Valeu! Valeu! Aí continuou bom demais, cê é doido? Ô, ô, Maico, eu saí do Instagram, do Facebook aqui, põe pra mim fazer um favor de novo aqui que... Ah, não sei não, põe no Facebook, qualquer lugar aí pra mim ver se... Ô, Gelino, e a nossa visualização foi boa, foi legal, foi bacana? Vê pra nós aí como é que foi o negócio. Alcançou mais de 9 mil pessoas já? Meu Deus do céu. Que benção de Deus, cara. Obrigado a essas 9 mil pessoas aí, que 9 mil pessoas aí que chegou a entrar aí, assistiu um pouquinho. Eu sei que das vezes a gente assiste Gustavo Lima e fica, às vezes não fica todo tempo ligado, né, velho? Eu sei que, nossa, fica aguentando falando também na cabeça de vocês aí, pelo amor de Deus. Ah, não, desbloqueou. Essa senha aqui é a senha de Chernobyl. Toma cuidado. Pessoal do Rio de Janeiro, ô, meus cariocas, chama nós pra Copacabana aí que nós vamos cantar aí. Os carioca lá do... Os cariocas. Eu quero mandar um abraço pro pessoal lá do Rio de Janeiro, Minas Gerais, Rio Grande do Sul, que tá assistindo nós, né? Que tá assistindo. É... Tem mais um estado, Paraná, né? Que se eu não me engano, vi o pessoal do Paraná também assistindo nós. Rapaz, nós tá chique. Ô, Fabrício, lá em Milão também, eu sei que ele tá assistindo, que ele mandou pra mim aqui no WhatsApp aqui. Obrigado, Labor Center, que fez aí pra nós aí a nossa live acontecer junto com muitos e outras pessoas, Morandini... Ô, Cerâmica Morandini, é isso, né? Paulo Pirola, ô, Paulão, obrigado, viu, mais uma vez. Vamos tocar mais uma moda assim, ó. Vamos te cuida, coração? Não tô entendendo. Boa, beija-flor. Pode ser, sol. Não, pode ser original. Pode ser, vai. Vem comigo, pode ser original o trem aí. Ô, Zé Original, vem comigo. Você não sabe o que é amor, nem tão pouco paixão. Na minha vida aqui, não tava meu coração. Parece que já vou que vou que morrer por aí. E junto todo meu amor, eu apoio o fim. Vem. Agora não tô mais disposto a te dar meu mel. Procure o do manhã e vai te levar pro céu. Você seguiu outros caminhos, eu fiquei chorando aqui. Em muitas aventuras você vai seguir. E voa, beija-flor, vai dar seu galo pra quem não te merece. Paga minha vida, busque outro amor, você não me merece. Vem! E voa, beija-flor, você não vai mais sugar do meu amor. Vai sentir o amargo de outras bocas, lembrando o meu sabor.
menino! Hoje nós vira no Jiraia. Cê não sabe o que é amor, nem tão pouco paixão. Isso verso em verdade, não maltratava meu coração. Parece beija-flor que vai de pouco em pouca por aí. Isso é todo meu amor, e quando enjoa foi o fim. Vem comigo, chão. Agora não tô mais disposto a te dar meu mel. Procure um novo amor pra te levar pro céu. Você seguiu outros caminhos, eu fiquei chorando aqui. Em busca de aventuras, você vai sorrir. E voa, veja a flor, vai dar seu amor pra quem não te merece. Vai dar minha vida, busque outro amor, você não me merece. Voa, veja a flor. Você não vai mais sugar do meu amor. Não vai sentir o amargo de outras bocas lembrando o meu sal. Rua, beija-flor, vai dar seu galo pra quem não te merece. Sai da minha vida, busque o outro amor, você não me merece. Vem! Rua, beija-flor. E você não vai mais sugar do meu amor. Não vai sentir o amargo de outras bocas lembrando o meu sabor. Oh, Adão! Ô, João, puxa aquela. Puxa aquela assim, ó. Puxa, chora, me liga pra nós aí. Vai aí, rapaz. Mais um modão daquela sem. Simbora, segura. Se nós errar, vocês perdoam, que o negócio aqui é na unha. Simbora assim, ó. Vem, um, dois, vai! Apaixonar era só pra gente ficar. Eu te avisei, meu rei, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu rei, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Logo você que era acostumado a brincar com outro coração. Não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor, agora eu vou seguir minha vida. Olha, me liga e fala meu beijo de novo. Me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Olha, me liga e fala pelo meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Oh, oh. Essa sanfona rasga mesmo, não tem jeito. Não era pra você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração. Não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor, agora eu vou curtir a vida. Vem, vem. Me chora, me liga.
vai embora, meu beijo de novo. Me pede socorro, que só meu amor te salva. Me chora, me liga embora pelo meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia eu vou dar de novo. Me chora, me liga embora. Dá seguradinha. Me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Chora, me liga embora pelo meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia eu vou te procurar. Ô, oh, trem largado, caba não mudou. Ô, oh, trem largado. Ô, oh, pulseira, pulseira daquelas de entrar em festa. Ô, oh, Marco, faz favor, fala pra nós aqui mais um pouco. Ô, oh, pessoal do Sicredi, ó, ganhei um chapéu do Sicredi, ó. Ah, eu vou usar isso aqui. Vai falar aqui dos nossos patrocínios. São Paulo Automóveis, na próxima live tá doando um Fusca. Eita. Ó, oh, ganhamos um Fusca, viu, gente? Alavanza, obrigado, fábrica de uniformes. Obrigado, Alavanza. Eu não sei se eu como a carne ou se eu falo. Fala aqui. Dá carne, meu amigo. Agradecer também o... Oi? Ah, tá, né? O Ronaldo, tá. Então tá. Bom, agradecer então as empresas que estão nos ajudando aqui. Rosalim Móveis, Construtec, Estruturas Metálicas, São Paulo Automóveis, CAC, Construções, Alavanza, Fábrica de Uniformes, Paulo Pirola Buffet, Soluções e Eventos, que nos presenteou com essa tenda maravilhosa. Meu sonho era ter uma tenda dessa lá em casa, dentro do meu quarto. O representante do Frango Nutribem e Estrela Angus, o Rafael, você que quer fazer o seu... Ô Carlinho, é mais para churrasco? Ele faz pedido para a empresa? O geral, né? Você pode fazer o pedido com o Rafael lá, que é o número 19-997-37-3398. A cerealista Felgram, Ideal Supermercados, Aliari, Saúde e Beleza. Essa tem que falar bem, né, Carlinhos? Essa tem que falar bem, né? Cooperativa Sicredi, a Semag, Arroz e Feijão do Dé. Olha, peraí. Não, ao contrário. Já passei isso aqui. Quatro Irmãos Estruturas Metálicas, que nos cedeu o espaço gentilmente aqui para fazer essa live de hoje. A Cerâmica Morandim, Labor Center, o EOS Produções, aqui o nosso amigo Oreia, e também o Clovinho DJ, esse é os homens, viu? Falar a verdade. E a Morandim Industrial. Ah, é com o Clovinho Beats, né? Esse homem é fuçado. E agradecer ao Serasa também, que vai limpar meu nome, depois que passar a quarentena, viu? Tem que agradecer também, né, gente? Sabe, pra quem eu tô devendo essa quarentena, vou prolongar mais uma prestação, a segunda volta de Deus, né? Pode voltar, porque não, aqui já não... Não, depois que inventou... Quem foi que inventou dinheiro, hein, Glenn? É. Mas enquanto a gente tem saúde, a gente tem um teto para morar, uma comida para comer, a gente tem que ajudar o próximo. Então, você que tá aí agora... Estamos quase chegando no finalzinho? Quase chegando. Ainda não? E vai longe? Vai até meia-noite? Não, até meia-noite ainda é dia. Então você é só chegar com a câmera aqui perto do QR Code, faça a sua doação, ainda dá tempo de você fazer. É, a doação vai até hoje ou vai prolongar? Pode continuar? Então mesmo que a live termine aqui, depois você pode continuar doando. É, temos as publicações na página do Ronaldo, tem o QR Code, uma das publicações dele, que você também pode fazer a doação após o término da live. Tá certo? É isso aí. Tudo bom? Vamos trocar de chapéu? Eu tava mastigando uma carne ali. Ó, gente, mais uma vez, a nossa live, por incrível que pareça, ela vai se chegando ao fim, mas só que com muita alegria no coração. É, eu preciso de um balanço, mais ou menos, para mim saber do que a gente ganhou, do que a gente fez, do que... Valeu a pena, só de estar aqui já vale a pena estar com vocês. Tem um balanço de alguma coisa que a gente... Ó, gente, aproximou, acho que fartou uma. Então, você que está fartando uma aí para 200,
Já pode entrar aí no QR Code aí. E... Angelina, a visualização foi boa? Foi bacana? Filé, graças a Deus. Isso é o que importa. Por que que eu falo da visualização, gente? Não é por causa de mim, não é por causa dos músicos. É que assim, ó, eu sei que eles vão fazer outra live, então, né, vai que eles chamam a nós, então, a gente já garante, né, então, se não foi boa, mete o pé, né, então, graças a Deus, obrigado, gente, desculpa as brincadeiras, aí, né, brinca mesmo, porque beber não pode beber mesmo? Ah, depois que acabar essa live. Ah, depois que acabar, eu vou comprar, nem que for pra me passar lá no bar do S, lá, e comprar um velho de barreiro lá, um líder de velho barreiro. Amanhã eu tenho que trabalhar, ô, amanhã... Amanhã eu vou sombrar porco. Amanhã eu vou sombrar porco. Ó, oh, eu quero fazer uma homenagem aqui. É, faltou um pouco de tempo para mim conseguir fazer isso, porque... gente, a live é um negócio assim, não tem público, não tem nada, mas é um negócio tão impressionante que você, por mais que você chega cedo e tenta fazer tudo que faz, fica um pouco corrido ainda. É, eu, o meu parceiro, gente, eu não lembro de nome, eu sou muito ruim para lembrar nome, graças a Deus que as músicas eu ainda lembro para cantar, né, mas o Rafael trouxe uma viola aqui, que é do pai dele, do Natal Noel, desculpa, Natal Noel acho que é a mesma coisa, né, ô Noel, faz 22 anos que essa viola não é tocada. Só que é o seguinte, eu não conseguimos afinar ela, porque assim, ó, a viola, quando ela tá, assim, ó, o Gabriel é um luthier, assim, que eu conheci, o Gabriel mexe com viola. Não, é verdade, gente, não tô mentindo, Gabriel. Ó, faz 22 anos que essas cordas não são afinadas. E o que que acontece? Eu fiquei com medo de afinar ela, com essas cordas, por causa do cavalete. Das vezes alguma coisa puxa, das vezes pode ter o perigo de quebrar. Não é verdade? O Gabriel aqui, ele mexeu com o Joirs. Ô, Joirs Pidinho! Obrigado, viu, de você estar assistindo nós aí. Eu quero agradecer todo mundo aí de coração que está assistindo. Mas, porém, eu não afinei ela que eu fiquei com medo. Como é uma relíquia, Noel, né? Noel. Flavinho, um abraço para você também, viu? É, depois se rebentar. Nós vamos tocar uma moda depois, mas com rebentar. Mas eu fiquei com medo por causa do cavalete aqui estourar. E eu comecei a puxar, falei, não vou... Mas vamos fazer uma homenagem aqui ao Noel. Vamos cantar uma moda segurando ela aqui. É, modão. Puxa pra mim aí, ô Gabriel, puxa um Tchon Carreiro, ó a violona aqui, ó, 22 anos, ó, é uma tonante essa daqui, ô tonante véia, bruta de guia, verde água, é isso? 22 anos é a idade do Gabriel, o dia que o Gabriel tava no, aí eles fizeram essa viola. Bora assim, ó, puxa o Tchon Carreiro pra nós aí, o Pagode em Brasília, fazendo um favor. Misão, misão, misão. Quem tem mulher que namora, quem tem burro enfacador. Quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele de espora. E a mulher namoradeira, eu faço couro e mando embora. Em prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra em quem queira e tem violeiro e mulhão. Os violeiros inocentes e a loja de advogado. E a sogra em quem queira eu dou de laço dobrado. E os violeiros e mulhão, o meu zeto estão quebrado. Bahia de Rui Barbosa, Rio Grande, Deus Getúlio.
Em Minas deu Juscelino, de São Paulo eu me orgulho. Baiano não nasce burro, gauchão e das coxilhas. Paulista ninguém contesta, é um brasileiro que brilha. Quero ver cabra de peito pra fazer outra Brasília. Noel, essa aqui é pra você, viu? Violona boa demais, né? Vai fazer ela tocar, viu? No estado de Goiás, meu pagode está mandando. O bazar do Bar do Miro em Brasília é o soberano. O repique da viola, balancei o chão goiano. Vou fazer a retirada e despedir dos paulistanos. Adeus que eu já vou embora e Goiás tá me chamando. Ô, modão nos lutas, essa aqui é do Senhor da Gaiteira. Noel, obrigado por você ter mandado essa viola pra nós. Só não teve como nós tocar ela, mas é porque eu fiquei com medo de estragar ela. 22 anos é ano, hein, moço? É um atonante. Pensa na violinha que dá um som, hein, Gabriel? Gabriel manja dos trem, hein? Ei, Gabriel manja umas modas de viola. Ô, Gabriel, vamos fazer um negócio diferente aqui na saideira aqui quase já, né? Tá quase na hora de nós terminar. 2 horas e meia de live já, ô, Angelino? Isso? 2 horas e 50? Quase 3 horas? Vamos interar as 3 horas, então, pode ser? Pode ser? Então vamos aí. Você se importa? Não, né? 5 horas de live? Aô! Qual que é essa aí? Qual que é? Faz um pedacinho daquela assim, ó. Recordo com... Você lembra dessa? Ô! Pra acabar com tudo! Recordo com saudade seus encantos, Mercedita, perfumada, flor bonita. Me lembro de uma vez, a conheci num campo, muito longe numa tarde. Hoje só ficou saudade na minha decisão ser. E assim nasceu o nosso querer com ilusão. E assim eu sei o que essa dor estou me ver de solidão. Ela se foi e assim me fez. O que é querer, o que essa dor estou me ver de solidão. Segura assim! Segura, Gabriel! Vem aqui, vem aqui. Pega aqui, ó. Segura. E o tempo foi passando e as campinas verdejando, e a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas o passar do tempo tá passado, Mercedita, sua lembrança palpita dentro de minha triste. E assim nasceu um com ilusão. E assim não sei o que esta flor deixou de ver de solidão. E ela se foi e assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, o que me dê. Pega comigo assim, ó. Meu coração. Puxadinho, vem cá. Continua, faz só pra... Ó, a qualidade.
Olha a qualidade do sanfoneiro, gente. Ficou. Olha a qualidade do sanfoneiro, menino. Pega, pega, pega comigo. Não é por nada não, mas até eu fiquei bonito naquele negócio. Rapaz, essa câmera tua aí é boa, Angelina? Ó, o trem até mexe aqui quando a gente chega aqui. É um milagre. Vem cá, vem aqui. Faz aquela pegada da sanfona bruta, do chique mesmo, vai. Eu vou dançar. É louco, rapaz. Isso aqui só tem artista de primeira. Chorar gaiteira, hein? Gabriel, dá uma aceleradinha, vai, mais rápido, mais rápido. Quando o sanfoneiro é bom, é mais ou menos assim. Põe no 120, Gabriel! Louco, senhor! Ah, bicho bruto! Amanhã, 7 horas da manhã, nós temos um empresário já para pôr nós pro mundão. Você pode ter certeza. Se mora de mais moda assim. Gente, eu quero fazer um popurrizinho das antigas aqui, ó. É umas modas do Jorge Matheus que eu gosto demais da conta. Vamos de cuida, te cura do coração. Vamos embora assim, ó. Bora com ela, orelha. Manda para nós aí, para nós fazer um trem diferente. Segura-se. Ô, modão, viu? Saudade! Saudade dos 18 anos, dos... Era bom, hein? Começa mesmo? Alguém me disse que você falou, e essa graça tem pena de mim, e não me ama que o nosso caso já chegou ao fim. O telefone não atende mais, e pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, responda se puder. Quem liga assim, homem? Quem é que liga no meio da noite e diz que está sozinha? Quem é que nos meus braços fala que é só minha e chora de emoção na hora do prazer? Oh! O que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo fala no meu nome. Começa que você não sabe me esquecer. Tem nada a ver, você é quem está fugindo da verdade. Parece que tem medo da felicidade. E você diz que não, seu corpo diz que sim. Tem nada a ver, a boca que me beija, a mão que me apedreja. Se deita em minha cama, depois eu vou amar. Diz que não me quer, mas vive atrás de mim. Alguém me disse que você falou,
E a zagata tem pena de mim. E não me ama que o nosso caso já chegou ao fim. O telefone não atende mais. E pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, responda se puder. Ei, é que liga no meio da noite e diz que está sozinha. Vem aqui no meu braço, fala que é pra minha. E chora de emoção na hora do prazer. Por que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo fala no meu nome. Confessa que você não sabe me dizer. Tem nada a ver. Você é quem está fugindo na verdade. Parece que tem medo da felicidade. E você se não, eu como diz que sim. Tem nada a ver. A boca que me vê, a mão que me aveleja. Se deixa em minha cama depois de difama. E se não me quer, mas vive atrás de mim. Já cansei de avisar o meu coração. Aí ele toma cuidado com essa paixão. O amor quando é demais é um campo minado. Peguei o chapéu do Michael. O amor é bonito, é gostoso, mas é perigoso. Tem que saber amar. Ficar sem amor não consigo. Sei que é um perigo, passo e machucar. Vai com calma, coração. Te cuida com essa paixão. O amor é muito gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. Vem, vem. Coração apaixonado, só quer amor. Não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor. Coração apaixonado. Coração apaixonado, só quer amor. Não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor. Coração apaixonado. O amor é bonito, é gostoso, mas é perigoso. Tem que saber amar. Ficar sem amor não consigo. Sei que é um perigo, passo e machucar. Vai com calma, coração. Te cuida com essa paixão. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Eu te cuida, coração. Coração apaixonado, só quer amor. Não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor. Coração apaixonado. Coração apaixonado, só quer amor. Não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor. Coração apaixonado. Ô, treinagado! Galera, mais uma vez eu quero agradecer a cada um de vocês. Quero agradecer imensamente do fundo do meu coração. Que a cada um de vocês que doou. Ao pessoal que ainda está vendo a gente. E o pessoal que já... né, foi dormir, não sei se está tomando uma, o que está fazendo da vida. Obrigado de coração para cada um de vocês que fez parte dessa live, que fez parte dessas doações. Quando a gente fala uma coisa, quem pode doar está fazendo de coração. Então, que Deus abençoe vocês, abençoe cada um da sua família. Que Deus possa dar em dobro tudo aquilo que vocês podem fazer para a gente. Abraço a todo o pessoal do Rotary Club. É Rotary Club ou é só Rotary? Rotary Club, é isso, né? Rotary Club aqui de Vargem Grande do Sul. Eu sou ruim pra lembrar nome, hein, gente? Eu pra falar nome, ixi, eu embolo tudo. Mas o que importa é que é o que nós sente lá no fundo, né, do coração. Ai, coisa boa. Gente, já deu 3 horas de live aí, ô Angelino? Já deu, né? Ei, moda, boa demais. Bom demais. Obrigado, gente. Vamos de largar das traças aí, vai. Manda bala pra nós aí. Simbora sim, ó. Tudo pessoal que assistiu, tudo pessoal que partilhou essa live, todos os amigos...
vamos ao vivo, vai. Na unha, vai. Simbora. É isso, Gabriel é fuçado, hein? Simbora. Segura assim! Meu orgulho caiu quando subiu o álcool. Aí deu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando modão de arrasar. O chifre no asfalto. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não entende. E não desse bar, afogando a saudade no querosene. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse guisca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado as traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse guisca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado as traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Oh, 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 oh. A falta de você, bebida, não ameniza. Oh, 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 oh. Tô tentando apagar fogo com gasolina. O meu orgulho caiu quando subiu o álcool. Aí deu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando modão de arrasar. O chifre no asfalto. Tô tentando te esquecer. Coração não entende. E vou eu fechando esse bar, afogando a saudade nos querosene. Ó, Gabriel, tô beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse guisca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado as traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse guisca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado as traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Oh, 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 oh. A falta de você, bebida, não ameniza. Oh, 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 oh. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Oh, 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 oh. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Oh, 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 oh. Galera, quero agradecer de coração a cada um de vocês que ficaram com a gente até agora. Obrigado, gente. Vamos de saideira. Oh! Obrigado, gente, de coração a cada um de vocês que confiaram no nosso trabalho, confiaram em cada um desses profissionais que está aqui comigo. Se Deus quiser, o Rotary vai fazer uma outra live aí. Eu sei que vai fazer. Eles vão chamar nós de novo, tenho certeza. Se não chamar, ai, ai, ai. Eu vou ficar bravo. Tô brincando, gente. Tem muito artista aí. Tem muito. Ó, me falar aqui, um negócio falando no meu pé do meu ouvido aqui que tá convidado já a fazer a próxima. Ei, coisa boa demais. Obrigado, viu, gente, a cada um que doou, a cada um que fez parte dessa live. Obrigado ao Sicredi, obrigado a cada um de vocês. Todos, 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 todos. Obrigado. O pessoal lá da Olicom, meus patrão lá, que doaram 10 cestas pra nós aí. Falou aqui ao vivo, aqui eu tenho que falar. Então, obrigado, gente, coração a cada um de vocês. Olha que coisa boa demais. Vamos fazer a saideira, então? Obrigado, Angelino, obrigado, Clovinho, obrigado, Orelha, obrigado, Maico. Obrigado a cada um de vocês. Esses aqui são os integrantes da Live Ronaldo Marques, apoio do Rotary Clube. Obrigado, Vargem Grande do Sul, a todos os pessoal aí das outros estados aí, Minas Gerais. Ah, e tudo lá daí do Brasil, tudo aí.
Vamos embora de moda? É o que? O doente? Oh? Oh, é, boa, boa, é boa, essa é boa. Vamos fazer essa daí? Não, vamos fazer doente de amor, pra não encerrar? Vamos fazer, pra não encerrar, pra encerrar com chave de ouro. Boate azul. Oh, moda lascada. Vem comigo, Gabriel, boate azul. É, acho que é. Bora. Bora. Oh! Aí conhece, hein? Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Com a flor da noite, em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. E curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo, tive que sair. Não saí de que jeito, se nem sei rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que sou em uma boate em Vargem Grande do Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer se era homem ou se era mulher. A flor da noite na boate azul. Ah, Gabriel! Ai! Diva! Ah, demônio, mano! Conhece a mortandela. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite estava comigo, também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo, tive que sair. Saí de que jeito, se nem sei rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro de sou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. Obrigado, gente, obrigado a cada um de vocês, que Deus abençoe a cada um, que Deus dê em dobro tudo aquilo que vocês pôde proporcionar pra gente. Obrigado, gente, se Deus quiser, até a próxima live, e se Deus quiser, até o próximo show. Ronaldo Marques agradece a cada um de vocês, Rotary Club e todos os parceiros. Obrigado aos músicos, Izo Gabricho, João Marquezine, meu parceiro Der, Gabriel Zani. Obrigado, valeu! Obrigado, valeu! Oreia, Cravinho, Maico, Gelino, obrigado! Obrigado!
Pode começar a queima de... Viu?